Jesus está lá aberto. Deixa eu ver se está aparecendo já no Facebook. Já estamos aparecendo no Facebook. Eu vou mandar o link para você. Certo. Brito Silva, sua vida, sua arte. Hoje, sem dúvida nenhuma, teremos uma conversa, posso dizer que agradável, né? Uma conversa instrutiva, uma conversa útil para esse momento que a gente está vivendo. E Brito Silva é um grande artista aqui do nosso Rio Grande do Norte. Um legítimo representante de nossa cultura, uma pessoa realmente com quem vale a pena a gente conversar. Desde já que o meu boa noite para quem for chegando aí e também para o nosso entrevistado. Vou colocar aqui público geral, porque é interessante esse programa. Ele não coloca automaticamente assim para o povo em geral, sabe? Você tem que clicar para dar certo. Boa noite para você, Brito. Boa noite, amigo. Fiquei feliz em ver você aí com essa máscara, né? E tem um significado muito grande aí. Essa máscara. Essa máscara tem duas questões. Primeiro é que meu Botafogo é o Ah. segundo, sabe? É o segundo colocado hoje no campeonato. Nós vamos subir para a Série A. Tranquilo, e para dizer às pessoas que não façam como aquele outro lá, não, que teve em Mossoró, o nosso presidente da República, sem máscara. Sim. Nós estamos em plena pandemia. Eu vi hoje que em Moscou já vai haver lockdown, por causa Sim. da. Não sei mais se é a quarta onda, a quinta onda, mas já a Covid lá já começou fortemente. Então, eu tirei a máscara porque eu estou sozinho aqui no meu ambiente, eu estou na minha casa, então não vou usar máscara, mas porque eu estou em casa só. Você se mudou recentemente, né? Isso. E hoje está só em casa aí. Não, Olha, olha. mas eu tô, tá tô, Quer dizer, eu estou só nesse espaço aqui, que é meu escritório. Sim. Estou Mas. entendendo perfeitamente. Está tudo tranquilo, né? Ô Brito, aqui no Rio Grande do Norte, a gente sabe que a situação em relação à Covid, ainda não está assim muito boa, não, né? As notícias recentes nos dão a necessidade de um alerta, é isso? Você tem acompanhado? Tenho, sim, e vi hoje na TV um número de pessoas que ainda não tomaram a segunda dose, já deviam ter tomado a segunda dose, se não me engano, 75 mil pessoas, quer dizer, que não foram tomar a segunda dose ainda. Sim. É um absurdo isso, eu não sei porque antigamente. Todas as pessoas que estão vivas hoje tomaram vacina quando eram crianças. E não Isso. perguntavam se vacina A, vacina B, se essa vacina tem alguma contraindicação, se essa vacina é comunista, se essa vacina é de direita ou é de esquerda. Não existia isso. As pessoas tomavam vacina e acabou. E tomavam com aquela pistola, que era uma coisa horrível, ficava ferida. Né? Pelo Isso. menos ainda tem uma marca aqui ainda, tem uns 62 anos, ainda tem uma marca da. E hoje as pessoas não estão indo tomar
a vacina por questões políticas. Quer dizer, Isso. aí é onde eu digo, às vezes eu não sou muito otimista em relação à humanidade. E é nessas coisas que eu digo, meu Deus do céu, né? A gente não consegue dar um passo à frente em termos de humanidade, em termos de, sabe, de gente, de humano, de ser humano. Parece que a gente dá um passo para frente e dois para trás. Porque tecnologicamente a gente Isso. avançou bastante. Exatamente, é verdade. Olha, hoje nós temos aqui o privilégio de estar sendo assistido por Indaiá Santos, né? Indaiá Santos, você deve saber, não sei se você sabe, Brito, é a neta, né? A mulher que tem o privilégio de ser neta da cangaceira Dadá, né? Tivemos Eu aqui com ela. assisti a live daquela. Foi a semana passada, foi? Foi. Foi, eu Ainda, assisti ainda. também. Obrigado para nos Aí, assistir. Né? ainda ontem, Brito, eu recebi um áudio de uma pessoa, né, dizendo o seguinte: Gilberto, olha, você não imagina aquela live com o Indaiá, com o Kidelmi e com o Carlos. Eu passaria a noite inteira assistindo, vou ver de novo. E disse: chegou uma pessoa aqui encantada, tal, que realmente é muito agradável. Né? Eu já tinha assistido a Demais, Indaiá demais. em algumas entrevistas, né, que ela cedeu, e vim também a Dadá, né, que tem, é muito cativante, né? É, É muito cativante. e a história em si, né, Gilberto? A história em si, porque há muitas lendas, né? Isso. Há muita conversa, e a gente não, você é de ouvir dizer ou de alguns historiadores que são pouco, mas você tá falando com a pessoa que participou, não diretamente, mas teve, conviveu com Dadá. Aí é outra coisa, né? Você tem Isso, exatamente. uma. Ela teve o privilégio de ser neta e filha, né? E De filha, Dadá, nasceu ali, então, exatamente. E isso é muito conviver, importante. né? Ter essa convivência que é importante, né? Exatamente, é verdade. Olha, então, aqui a gente também tem aqui algumas pessoas que estão nos assistindo, né? O educador João Edilson Filho, né? Lá da cidade do Japi, gente muito boa. Uma pessoa do bem, sabe, assim, como você, Brito. E temos aqui uma pessoa que gosta muito de você, né? Fidelmir Dantas, né? E também um amigo querido que eu conheço de longas datas, lá dos anos 80, lá em Mossoró, trabalhando no jornal Gazeta do Oeste, ele escrevia a Gazeta, e a gente sempre teve uma convivência boa e uma admiração. Rapaz? Eu não, a minha admiração por Kidemi é enorme, pelo toda a história dele, do conhecimento que ele tem pelo cangaço e da pessoa que ele é. É um ser humano maravilhoso, né? Eu também conheço Demais. Kidelmi e Demais. de uma e junta assim, vamos dizer, uma índole boa, um caráter com uma cultura, né? Uma cultura Uma vasta. cultura. Foi. Exato, né? Muito bom mesmo. Vale a pena. Eu já o trouxe aqui mais de uma vez e sempre que ele vem é motivo de satisfação para todos. Ele comentando sobre a sua fala, ele diz: a estupidez das pessoas leva-nos ao tempo da Idade Média. Se É, você fosse escolher aí, Vitor, quero que você fale sobre isso daí, sobre essa afirmação de Kidelmi. Se você fosse escolher assim o fator que você julga principal, né, para que haja esse retrocesso, você diria que é o quê? Olha, eu digo o seguinte, a gente como humanidade, a gente, evidentemente, nós evoluímos. Ou melhoramos, porque evoluir, você evolui até um doente terminal, evolui, né? Ele evolui para o óbito. Mas a gente melhorou, isso é evidentemente, a gente melhorou. Mas a gente melhorou em outras questões, não tecnológica, isso foi avassalador o avanço que teve, mas como humanidade. Outro dia eu dei uma entrevista a Cefas Carvalho. Ele me perguntou se nós iríamos sair melhores dessa pandemia. Eu disse que não, nós vamos sair melhores. Porque
as grandes catástrofes da humanidade, ninguém saiu melhor. A gente teve a peste negra, matou aproximadamente 200 milhões de pessoas. Na Segunda Guerra, a gripe espanhola matou mais. Na Primeira Guerra, a gripe espanhola matou mais um outro tanto. E a gente tem a Segunda Guerra, fomos lá em Hiroshima, matamos 140 mil pessoas de uma vez só. Então, como é que a gente melhorou? Não tem como, não é? Não é verdade? Não. Aí, isso, sem falar da guerra em si, que o nazismo matou 5 milhões de judeus, fora Sim. soldados, fora os civis envolvidos. Quer dizer, então, para a gente melhorar como ser humano, sabe? Eu não sei. Quanto mais parece que a gente tem conhecimento, as coisas mais se aprofunda no conhecimento, mais a gente se dispersa, né? Fica disperso, porque a gente passa a acreditar em mitos. A gente acredita hoje em mitos. Sim. Eu vi uma manchete hoje, se eu não me engano, foi na Veja, dizendo que o Bolsonaro mangando dos apoiadores dele. Eles são uns bestas, não sei o quê, acreditam que eu acabei com a corrupção, uma coisa assim desse tipo. Quer dizer, e as pessoas acreditam nisso, acreditam que ele é mito. Então, É, o a Papa. nossa estupidez está em evolução. É, isso, é. E o próprio significado da palavra mito é uma coisa que não cabe num pensamento científico, né? Assim, num pensamento assim racional, né? O mito é uma coisa que sempre Abstrata, vai né? abstrata, né? Que uma coisa que não dá para você confiar, um fruto da imaginação. O mito, você vem daquela história da Grécia, o caos e etc. e tal, criou os titãs, etc., aquilo todo. Aí tudo, você pode falar de mito, mas de uma pessoa física que Isso. está ali É. contando as mentiras que você pode, ele diz uma coisa e amanhã você pode desmenti-lo e chamar isso Isso. de mito. Quer dizer, a ignorância na sua essência, sabe, na sua brutalidade total, né? Isso. Isso. Eu não sei se você. A nossa conversa aqui, eu vou já fazer umas perguntas específicas a você, sobre você, mas vamos continuar essa conversa que ela está muito boa. Eu não sei se você já leu alguma coisa, já ouviu falar em Joseph Campbell, que ele tem uma obra dele, é O Poder do Mito, né? O Poder do Mito. Foi uma Não, eu entrevista li muito não. importante. Não Pois li é, não, mas mas já vou ler. Ele aconselha, Brito, que a gente estude os mitos e leia os mitos, né? Mas uma coisa é você ter uma visão crítica sobre os mitos, né? Pronto, você estudar os mitos gregos, e ele diz, inclusive, o seguinte, ele diz, quando você estuda, quando uma frase dele que eu acho fantástica, quando você for estudar os mitos, estude os mitos de outros povos, não da sua própria história, porque os da sua própria história você tem uma tendência de ver como fatos, como coisas que aconteceram, sabe? Então você veja, é muito interessante. Então você vê tudo isso para ter uma visão crítica e saber se resguardar do que tem de negativo nisso, isso é muito importante, né? Mas isso, a gente trazendo tudo isso para o nosso dia a dia, é aquela história, é o seguinte: você torce por um time de futebol e, de repente, você tem digamos, uma cidade como o Rio Grande do Norte, você tem dois grandes times, que é ABC e América. Aí você torce pelo ABC ou pelo América e torce que um se acabe. Isso, Fica, interessante. e você, meu? E aí, como é que você vai ter que ser seu oposto, seu rival? Isso é para você criar seus mitos, criar suas histórias. Não é? Exatamente. Então, quer dizer, é assim que funciona o mito hoje em dia, o pessoal, né? Isso. O mito físico que foi criado a partir das redes sociais com Bolsonaro. Isso. Bolsonaro que. Você começou a live de uma maneira muito bonita, fazendo uma homenagem ao seu time, né? Eu achei muito bacana. Mas uma coisa, por exemplo, você tem um amor pelo seu time que você dá um desconto, é uma coisa sadia, coisa bacana que lhe faz bem. Agora imagine que você resolve entrar para uma torcida organizada do seu time. Aí a coisa já mudou completamente, não é isso? Eu acho que
Eu não devia, eu não entendo muito de futebol. Para mim, futebol é o seguinte, futebol é entretenimento. Isso. Sabe? É para você sentar, assistir seu time, né? Ficar até nervoso e discutir e tal, dizer, errou, esse gol devia ter feito. Mas passou dali e acabou. Quem você se matar as pessoas, se degladiar por causa de um time de futebol, é muito absurdo. E quando você entra para uma torcida organizada, sei lá, se você entrasse para uma torcida organizada para ajudar o time, sabe, que tivesse outra conotação, eu acho até interessante as pessoas fazerem isso. Porque tem pessoas que criam a sociedade do animal, não sei o quê, a sociedade não sei de quê. Eu acho que os times têm esse. Têm, aliás, os torcedores teriam esse direito e têm esse direito de criar suas torcidas organizadas. Mas não para se matarem, se encontrarem na rua, marcar pela internet, se matar isso. Por quê? Porque eu torço por outro time. Quer Isso. É. dizer, é a barbárie, é isso que está se levando, inclusive, para a política, né? Para tudo, aliás. A gente estava conversando há pouco, antes de entrar no ar, que as pessoas na internet publicam uma coisa, se você discordar, você é inimigo. Você não Isso. pode discordar mais de ninguém. Você, Isso. as suas opiniões e comentários passam a ser verdade absoluta. Isso. Incontestável, ninguém pode discordar porque você passa a ser inimigo. As pessoas não querem mais conversar, dialogar, Não. perguntar, entender. Não, eu errei, eu não sei. Não, as pessoas sabem hoje, as pessoas sabem tudo. E aí acontece o que acontece. Isso se transporta da internet para dentro de casa, para a rua, para abrigo, para o trânsito, cara, E a gente falava também, uma coisa muito boa da gente repetir aqui para o nosso povo, era a gente falava sobre essa cobrança de atenção, de likes, né? Porque antes você tinha determinados coisas chaves, né? Que você ia lá e dava sua opinião a respeito, mas agora é uma infinidade de coisas, né? E algumas pessoas entram, surtam quando não estão sendo curtidos, visualizados, compartilhados. Como gostaria, né? São problemas sérios. Que o Demir está falando aqui no Jornal Gazeta do Oeste, do Mossoroense. E a gente estava conversando antes e eu botei o jornal nessa conversa. Antes de você escrever, fazer uma charge no jornal, etc. e tal, e uma pessoa encontrar você na rua e dizer, olha, eu gostei disso, aqui será o suficiente para. Claro, com você, qualquer pessoa que lida na área de comunicação, escrevendo, desenhando ou publicando livro, ele quer ser lido, quer ser visto. Isso é natural. Você não, senão você não escreveria ou bota dentro do, escreveria, botava dentro do gaveta e acabou, e trancava e jogava fora. Mas você quer mostrar seu trabalho e quer que tenha uma receptividade, as pessoas, né, têm um feedback. E você tinha no jornal aproximadamente estatística que dizia que você, o jornal era, passava pela mão de 4 ou 5 pessoas. Mas é uma coisa abstrata, você não tinha isso de fato. Mas hoje Isso. a internet lhe dá o número exato de pessoas que estão tá ali. Você publica uma coisa, ela vai lá dar um like. Mas só que tem outro. Isso, na verdade, também já está ficando um pouco diferente. E quando as pessoas não dão o like lá, gera ansiedade. As pessoas ficam ansiosas, ficam com raiva, briga até com a família. Ei, fulano, você não viu meu like aí? Você não deu like, viu meu material? Porque, e é interessante isso, eu tenho dois Facebooks, eu tenho um que eu botei assim, o que você está fazendo na pandemia? Aí eu escrevo lá algumas coisas, tem pessoas que publicam lá também e tal. E lá você, nesse, eu não sei por quê, cargas d'água, lá as pessoas podem ver. Mas não tem necessidade de colocar o like. Aí você lá dá 50 pessoas olharem, mas aí só, o like é duas, três. Quer dizer, mas você viu uma pessoa que viu aquele material. Já no meu Facebook, não, a pessoa tem que marcar lá. Então, quer dizer, se as pessoas vai ver e não viu, mas por que você não viu, não deu like? Você tá, eu vi que você viu e não deu like. Quer dizer, e isso já tá virando doença, né? Já é doença. Já Já é tem que isso, se tratando disso.
Eu já vi, como eu te falei, eu já vi gente brigando por isso, brigando com os seguidores, né? Vocês dizem que são as expressões humanas, vocês são meus seguidores e não curtem minhas postagens. Isso dá trabalho, a gente tem despesa e gasta tempo fazendo essas postagens. Eu achei aquilo tão forte. E uma que eu não te contei, Brito, foi de um determinado poeta que ele. Eu sempre via os poemas dele e tal, acompanhava. Aí um dia ele estava tão indignado que ele colocou assim: Bom dia para quem lê e curte meus poemas. Nossa. Tava no... Aí, alguém respondendo? Eu nem sei, sabe? Eu nem sei se eu nem olhei mais, sabe? Mas é um negócio assim, então, como você falou, achei bacana. Você prefere, se forem duas pessoas na sua página, né? E curtirem aquilo espontaneamente, a gente fica feliz com isso, né? Mas Exato. Porque essa não há, cobrança. é claro que você, como eu disse antes, você quer ser visto, um músico quer que as pessoas ouçam a música dele, um escritor quer que as pessoas leiam o livro dele, eu quero que as pessoas vejam minhas charges, meus escritos lá, minhas coisas, mas as pessoas não têm obrigação de fazê-lo. Não Isso. têm obrigação. As pessoas não têm obrigação de fazê-lo isso, né? Por mil coisas. As pessoas, Isso. naquela hora que você publicou, a pessoa estava viajando, a pessoa estava no trânsito. Aí, quando você na internet, você publica uma coisa aqui, aí imediatamente ela avisa você que fulano publicou. Mas fulano pode estar ocupado naquela hora, e quando outra pessoa publicar, ele vai ver no momento disponível dele, vai ver que fulano, não foi mais você. Quer dizer, então é todo essa engrenagem que você tem que entender, né? Que nem sempre as pessoas estão disponibilizadas ali naquele momento para lhe ver. Né? Algumas pessoas até que ficam esperando quando você publica uma coisa e tal. Isso tem, porque eu vejo aqui, ó, tem pessoas que fazem isso no meu trabalho, no meu Facebook, no meu site. Quando eu publico, tá, as primeiras lá dizem, oi, bom dia e tal, não sei o quê. Aí, mas tem pessoas que esporadicamente, quando aí, sabe, então, eu não vi aqui esse material, ah, eu vi, achei legal. Quer dizer, mas as pessoas têm a obrigação de ver seu trabalho. Você tem que matar o leão todo dia para que as pessoas vejam, seja visto. É verdade. Ô, Brito, eu ia comentar um negócio aqui. Você, a gente falando sobre futebol, né? Eu achei interessante assim observar que uma das armas que o nosso mito, né? Nosso mito, você chama de Capitão Bufão, utiliza muito. Além de usar mitos religiosos, ele também gosta muito de utilizar no campo futebolístico também, né? E é interessante as pessoas não perceberem que há um padrão. Assim como vai em todas Ele as veste igrejas, vai em todos os times, né? a camisa de todos os times. Tem um amigo É. meu lá, eu, no Andrés Santariola, eu morava, que ele é petista e torce por aquele time que eu não ouço citar o nome, aquele que é lá do que tem um urubu, um negócio assim, Sim. né? Aí ele para me sacanear, botava máscara com o símbolo do urubu e ia lá bater na porta, a gente ficava conversando, eu lá no fundo da sala e ele na minha porta, né? E a gente conversava sobre futebol. Mas já me perdi na sua colocação aí, passando. A gente estava falando sobre o padrão, né, do Capitão Bufão, Minha que é netinha está passando católico. aqui, me chamou a atenção. O Capitão Bufão, né, que é católico, que é tudo, faz tudo, né? Ao mesmo tempo não é nada. Aí também faz isso com o futebol. Sim, pronto, aí eu perdi o fio da meada. Aí, eu já vi ele, eu já o vi vestido com a camisa desse time. Várias vezes, inclusive ele no Maracanã com vários ministros, né? Isso. Moro, né? E uma turma lá com a camisa, essa camisa desse time aí, né? Esse é do meu amigo, eu não vou dizer o nome, porque eu sou proibido. Agora, com o do meu time, eu nunca vi. Eu nunca vi. Ah, Ah, eu nunca vi. e esse é Aí o a gente. motivo porque você continua, né? Exatamente. Aí ele disse, eu vou procurar uma. Eu ainda vou encontrar ele vestido com a. Vai não, porque não vai dar tempo, não. Não vai dar tempo ele vestir, não.
É porque, Brito, a gente percebe que esses líderes fascistas, sem exceção, né, eles têm assim uma característica em comum, que é manipular as paixões das massas, né? Exato, Você está entendendo? O apelo deles nunca é a razão. O apelo deles é as emoções, aos instintos, né? Ao obscurantismo, aos preconceitos. Por isso, se veste logo de uma moralidade hipócrita, né? Se isso. veste logo com aquilo, defensor da família, da família É. tradicional, das religiões. E tal, etc. e tal. E é impressionante que o cara tem seus três, quatro casamentos, admite todo tipo de coisa, mas é um defensor da família. Eu acho interessante demais isso. Ninguém sabe qual que família tradicional é essa que ele defende, né? Não, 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 não. É um causozinho aqui que eu acho que é um causozinho aqui que eu acho muito interessante, que eu vivenciei, foi durante a campanha dele. Aí, tinha uma foto dele muito bem produzida, acredito que uma dose de Photoshop muito grande, dele e dos filhos, né? E alguém aqui alguém aqui do meu convívio disse: "Olha que coisa linda, Gilberto. Essa família, vamos admitir que essa família é bonita." Aí eu disse: "Onde estão as mães?" Eu perguntei, né? E a pessoa na hora despertou, porque estava ele lá com os filhos, mas não, mas por uma questão de bom senso, não colocaram as três ou quatro mães, né? Era só o pai. Aí Cadê? você. Cadê? E é interessante essa questão de família sem mãe, Sim. sem mulher, a família sem mulher, sem mãe, né? Isso, Quer dizer, exato, nem, exato. é tão hipócrita, porque nem para ser família tradicional é só a casca, não existe, né? Porque a Isso, família tradicional, e também que já é uma hipocrisia, né? A família sim. tradicional é o marido, pai, filho, etc. Que o cara tinha aqui na rua da frente, eu morava lá nos 42, assim, lá em Mossoró, na rua da frente o cara tinha a sua mulher tradicional e lá na outra rua tinha um amante. Essa é a família tradicional dos anos 60. Quer dizer, Isso. eu não sei se essa família que ele definia, que é uma hipocrisia, ele criou outro tipo de família, família sem mãe. É um Isso. absurdo, né? É. Ô Brito, a gente tem aqui também Beatriz, que está nos assistindo, né? Educadora Beatriz, sempre acompanhando as nossas lives. Muito obrigado pela sua presença, Beatriz. E temos aqui também Poliane Brito. Poliane Brito, diga aí pra gente quem é, pra gente conhecer. Aí não vai, não, a minha filha, né? Não vale não, né? Poliane. É minha Poliane. publicitária. Poliane me fez lembrar a Poliana do jogo do Contente, né? Que deu origem, não sei se você conhece, uma literatura célebre, né? E às vezes eu vejo aqui umas pessoas atualmente, parece que elas praticam esse jogo, né? O jogo do Contente. É tudo dando errado, mas quando você olha as postagens dessas pessoas, Tá tudo certo. tá tudo maravilhoso. É porque a internet nos deu uma condição de a gente jogar todas as nossas frustrações debaixo do tapete. A gente joga as frustrações debaixo do tapete, né? As pessoas fotografam. Tem pessoas que vão para a loja. Eu não sabia disso, mas outro dia, conversando com um amigo meu, ele dizendo o seguinte: tem pessoas, você não tá entendendo o problema ainda. Tem pessoas que vão para lojas, essas lojas, esses magazines, entram naquele lá, cubículozinho para trocar de roupa, vestir a roupa, uma roupa, né? Experimentar roupa e tal, aquele negócio, fotografam, depois vão embora. Põe na internet. Quer dizer, Rapaz, impressionante. é verdade. Isso é verdade. Quem me disse foi um amigo que tem a esposa dele trabalha numa loja, numa magazine aqui em Natal. Tem pessoas que fazem isso. Entram na loja, vão no. Esqueci o nome agora, vão naquele lado, veste a roupa, fotografa, e depois tira, troca, diz: ah, não gostei não, ficou apertada, não sei o quê, aí vão embora. Aí depois ele está lá na internet, então, a foto. A foto, né? Quer dizer. E mentira é o que a gente mais vê, né? Famílias bonitas, tudo muito Todo mundo feliz.
Ninguém É, briga, isso. ninguém tem discussão, como É. se. É o mundo da fantasia, né? Antigamente você É. tinha a ilha da fantasia, a internet passou a ser de fato o mundo da fantasia. As pessoas entram na internet e gera tudo isso que a gente estava conversando. Quer dizer, Isso. as pessoas se aprofundam tanto nisso que não conseguem descolar da realidade, né? Aí tem Isso. problemas mentais, fica com problema psicológico. É. Oh, meu Deus, a minha neta chorando aqui. Fala. Vamos lá. Muito bem, o Brito. E você está falando aí sobre essas fantasias, e com certeza a gente não está nem falando nas fantasias assim que são utilizadas com o objetivo mesmo de prejudicar, né? Das fake news, né? As famosas fake news. Estamos nem falando nisso. A gente está falando sobre um padrão de mentira, de comportamento, que leva outros. Só um minutinho, meu amigo. Fica à vontade, fica à vontade. Aqui. Pronto, vamos Chorando conhecer depois de aí. entrar. Aí Oh, eu. maravilha. Pronto, Olha, já Brito, participando nós temos da aqui live uma do outra. YouTube. Aqui temos uma outra pessoa que ficou muito feliz quando soube que você vinha para esse momento, né? A poeta Jeane Araújo, né? Grande poeta. Ela disse um grande beijo para você, meu amigo Brito. Verei a entrevista depois, porque estou no trabalho. Um abraço, querido, né? Jeane é uma grande amiga e a gente há bastante tempo nos conhecemos e eu admiro demais o trabalho dela. E, inclusive, a gente antes da pandemia, a gente tinha combinado a tomar um vinho. Veio a pandemia, eu acho que acabou os vinhedos do mundo todo e a gente não conseguiu tomar esse vinho ainda. Mas, Jeane, nós vamos tomar esse vinho. Foi Essa importante esse papo semana para mim. o doutor Zé da Luz, né, que esteve aqui conosco, da UFRN, ele, no dia do poeta, né, ele fez uma saudação assim, dizendo: Feliz dia do poeta para os poetas municipais, estaduais e federais. Ele estava fazendo alusão ao que Drummond falou, né? E quando a gente olha em Jeane, a gente vê que ela é uma poetisa federal, né? Ela é muito boa, né? É uma pessoa que ultrapassa a sua província, né? E pega a essência do ser humano. E Muito bom. isso, essa questão de federal, a gente usava muito no dia a dia, né? Você Isso. dizia, fulano é federal, porque quando você dizia que fulano é federal, porque fulano era uma pessoa firme, uma pessoa, né, de bem, uma Isso. pessoa séria, né? Isso, exatamente, é verdade. Outro comentário aqui de Kidelmi é: no aniversário de 80 anos, nós fizemos um cordel e a capa é do Brito. Ah, você já fez trabalho para ele? Foi para o nosso amigo também? Com certeza, né? Para que o Demi? Sim. Sim, fiz. Eu tenho, inclusive, tem até esse desenho ainda da capa, ele vestido de cangaceiro, Vantão vestido de cangaceiro, com Ah. aquela. Tá? Eu tenho esse desenho guardado ainda, desse tempo, que era. Você desenhava. Hoje você tem a facilidade de desenhar, eu desenho hoje no papel, aí depois escaneio e faço todo o resto do trabalho no computador. Porque é muito mais ágil, muito mais rápido. Mas antigamente você fazia no papel, rascunho, nanquim, tinha um trabalho, levava um trabalho, um tempo enorme para fazer. E às vezes você corria o risco de o papel se perder, amarelar, rasgar, chover e molhar. Eu perdi muitos arquivos desse jeito. Mas esse, Isso. graças a Deus, eu tenho guardado, esse Kidemir. Sim. Olha, outra pessoa que está aqui também, né, nos prestigiando com a sua augusta presença, né? Nos pensa, é o nosso amigo Cefas, né? Ele disse: Britinho é uma autarquia. Talentoso e caba bom. Caba bom, é verdade. Eu assisti sua entrevista com ele, achei muito bacana.
Muito boa. Cefas é um Vi... amigo querido. Cefas, eu conheço o Cefas desde os anos 80 em Mossoró, 90. Que, aliás, Cefas tem uma boa memória e eu tenho péssima memória. Outro dia eu publiquei uma caricatura de uma exposição que eu fiz em Mossoró e disse que tinha sido dos anos 80 e uma confusão não. Ele foi lá e me corrigiu na hora. Não, Brito, isso aí foi em 90. E eu ainda fiquei com dúvida. Aí depois eu encontrei o convite e estava lá, no ano 90 e tal. Sim. E ele tem uma memória. Nós trabalhamos juntos para fazer o Eu queria te perguntar, eu tô curioso para te perguntar sobre a tua cidade, o teu lugar, onde você nasceu. Fale um pouco aí para gente sobre isso aí. Olha, eu sou de Angicos. Eu nasci em Angicos, mas eu foi por uma questão de logística. Isto é, a família do meu pai é de Afonso Bezerra. E como Afonso Bezerra não tinha maternidade, me levaram para nascer em Angicos, lá na terra dos Alves ali, né? Aloysio Alves, por todo. Mas minha afinidade, eu tenho muito orgulho de ter nascido lá, mas não tenho muita afinidade com a cidade. Eu conheço só de passagem, quando eu vou para meus familiares lá em Afonso Bezerra, ou quando vou para Mossoró. E Mossoró, a minha vida toda profissional foi em Mossoró, a minha adolescência. Aliás, desde a minha infância e adolescência até adulto foi em Mossoró. Mossoró foi. Eu considero Mossoró a minha terra, a minha. Sei. Angicos foi centro de uma experiência educacional. Exato, muito interessante. Eu fiz até agora um artigo sobre, escrevi sobre Paulo Freire. Fiz uma caricatura. E essas coisas me dão orgulho, né? De ter nascido lá. Essas coisas que. Foi um fato assim, talvez, mais interessante que se deu em Angicos, né? Ou teve algum outro assim que você gostaria de destacar? Não, eu acho que esse. Não, maior do que esse, eu acho que do ponto de vista social, é impossível. Né? Você alfabetizar pessoas que você não imagina. É, talvez você imagine, você é um grande conhecedor da alma humana, uma pessoa que não sabe ler e quando lê seu nome, quando escreve seu nome, é uma coisa fantástica. Eu já vi isso, eu vi isso na minha família, porque a família por parte de meu pai são de agricultores em Afonso Bezerra, e eu vi um tio meu, que a filha dele foi quem alfabetizou, ele foi mostrar ao meu sobrinho se assinar meu nome. Quando ele assinou o nome assim, minhas lágrimas desciam. Eu achei aquilo assim. Aí eu fiquei imaginando o que esse cara fez em 40 dias ali. É uma coisa fantástica, uma coisa que não vai ficar. Quer dizer, ficou para a história, né? Exatamente. 40 horas, né, aliás. Exatamente. Então, quer dizer, você cresceu tendo uma admiração, até por conhecimento, né, devido à proximidade ali, valorizando a obra de Paulo Freire. Por que você acha que houve essa... Ele se tornou um dos principais alvos, né, rapaz? Porque a extrema esquerda é a negação de tudo, né? É a negação do que está posto, do que está estabelecido. Né? A extrema-direita, né, você quer dizer? Exato, a extrema-direita. Né? É dizer que não tem fome no país. É dizer que a pandemia foi uma gripezinha. Quer dizer, a negação de tudo. É dizer que Paulo Freire não fez nada. É um vagabundo. Quando você usa uma expressão dessa para um homem da envergadura de Paulo Freire, quer dizer, é um absurdo, né? Quer dizer, é a negação da negação. Uma das coisas mais bizarras que eu vi foi quando aquele ministro, né, o Weintraub, afirmou que Paulo Freire era feio e que por isso tiraria aquela estátua.
é um nível de insanidade, né? Esse tipo de gente, eu não consigo entender. Porque, olha, você um país do tamanho do Brasil, com a diversidade intelectual que tem o Brasil, com a diversidade de riqueza cultural que tem o país, aí você tem esse tipo de gente como ministro. Isso. Não é uma coisa assim surreal. Não tem como você mensurar um negócio desse. Como é que pode uma pessoa dessa estar aí? E como o atual ministro da Educação, que ninguém sabe nem quem é o nome dele. Eu não sei, eu pelo Sim. menos não sei o nome desse rapaz. Esse, o ministro atual, que parece-me que é de calvinista, né? Ideologicamente calvinista, eu estudei um pouco sobre ele, parece que ele estava querendo transferir o sistema de ensino do tempo de Calvino, né, lá em Genebra, e trazer para o Brasil. Não, é uma coisa mesmo. E tinha aquele que mal falava português, né, era o Welles, né? Welles. É, exato também. Que tem esse, eu não sei se foi esse ou outro que disse que a universidade não é para pobre. Quer dizer, eu não consigo entender. Porque aí você pode misturar a ideologia, a política ideológica, com a política de mercado, o capital, etc. e tal, o país Isso. capitalista. Mas que capitalismo é esse que eles imaginam? Isso. Porque o capitalismo em si, para que ele exista, é necessário que haja um mercado consumidor. Não é? Sim. Para que esse dinheiro gire e isso possa enriquecer os mais ricos. Mas, de toda maneira, você tem que ficar alimentando aquela parte consumidora para que isso Isso. gere dividendos. Aqui não, aqui se mata, se sufoca o consumidor. Né? Você tem 40 milhões de pessoas aí comendo uma vez por dia. Isso. Que capitalismo é esse? Que ideologia maluca é essa? Até onde vai isso? Até onde eles pensam esticar essa corda? Não é uma coisa que não, você não. Eu, pelo menos, não tenho capacidade de mensurar isso, até onde eles querem chegar com isso. É verdade. Ô Brito, uma pessoa com a sua sensibilidade, né? Eu percebo pelas suas charges, né? Alguns textos que você escreve também, eu sempre estou acompanhando. Eu percebo assim que você realmente sofre muito com isso, né? Porque nós chegamos a uma realidade, por um momento a gente viu assim um avanço nas questões sociais, né? Um momento da nossa história, né? A gente viu assim um progresso. E a gente jamais imaginou que iria chegar ao que chegamos, não é isso? Sim, olha aí, o Cefas está especificando bem a data, dezembro de 1992. É verdade. Exatamente isso que tem no convite. Na Pensou, rapaz? casa do jornalista Maria Jorge Freire, Mossoró. Pense numa memória privilegiada, viu? Isso ajuda muito. Aí. Imagina um homem desse que é cinéfilo, né? Cinéfilo. Quantos detalhes ele não tem de filmes que ele vê e revê, Não né? é? Ele gosta muito. Eu não. Em matéria de cinema, eu sou. A imagem estática, eu sou bom disso. Eu vejo a imagem estática e essa, se me interessar, eu memorizo e ela fica comigo, não tem problema nenhum. Mas já o cinema não é nada. Eu assisto um filme hoje, amanhã, se eu, amanhã não, mas daqui uns 5 dias, se eu for assistir, assisto do mesmo jeito que você, a primeira vez, nunca vi, tal, porque eu não consigo memorizar. E eu já fiz um esforço fenomenal para memorizar, mas eu não consigo. Porque tem grandes filmes que você tem. Eu tenho essa vontade de assistir e memorizar e para comentar. Por exemplo, Ben-Hur, sabe, com Charlton Heston, que é uma. Ver aquele super produção e você comentar aqui. Eu só sei o nome e o nome do ator. Ué? Eu imagino que se você for contar a história, vai ser igual aquele personagem de Jesse Quirino, né?
Aí o artista pegou o bandido, não vai saber, né? O município de Afonso Bezerra foi desmembrado do de Angicos em 1953. Esse é outro que é bem específico, né? E antes se chamava Carapeba, né? Não era nem município, era chamava Carapeba. Aí depois foi chamado Afonso Bezerra. Você nasceu em que ano, Brito? 59. Eu tive o privilégio de nascer no dia 20 de julho de 1959, para em 69, meus 10 anos, o homem pisar na Lua. Interessante. Né? Me dá de presente eu pisar na Lua. Tem um privilégio melhor do que esse, né? Exatamente. Então deve ficar muito triste hoje quando vê gente questionando se o homem realmente foi à Lua ou não, né? Faz parte do negacionismo atual, Tem umas né? Que teorias loucura. aí muito doidas, muito Meu. loucas. Você está vendo essa bandeira que não se mexe, isso aí foi feito em estúdio lá em Hollywood, não sei o quê. Ah, isso, exatamente, é verdade. Então, em 64, você tinha, no caso, 5 anos, né? Cinco Então, anos. 64, o período da ditadura, né? 5 anos de idade. 5 anos. Eu, a ditadura, eu fui conhecer de fato e de verdade quando eu entrei no jornal, isso nos anos 79 e tal, porque ninguém comentava, né? As pessoas não sabem o que é a ditadura. As pessoas não diziam, não tinha telejornal, aliás, telejornal não existia, essa rádio não divulgava. Estamos vivendo uma ditadura, ninguém dizia isso. Músicas eram proibidas, você não sabia, você ouvia o que eles queriam que fosse editado e feito disso. Então, quando eu entrei no jornal em 79, foi quando eu comecei a encontrar de fato. Tinha algumas coisas que a gente fazia quando era menino que estava relacionada à ditadura, mas a gente fazia até por pilhéria mesmo, brincadeira. O povo dizia assim: olha, não passe em frente o exército, a polícia, assoviando o hino nacional, não, que vocês vão preso. Aí a gente vinha do colégio, uma turma de passava assoviando para ver se tinha preso. Corria, assoviava e corria. Quer dizer, a minha adolescência, eu acho que infância, pré-adolescência, com a ditadura foi essa relação assim. Mas, de fato, quando eu tive conhecimento geral da ditadura, foi quando eu entrei no jornal, em 79. Candeque Queiroz era o dono do jornal e ele era assessor de comunicação do Antônio Florencio, deputado federal, que era tio dele. E, às vezes, ele ia a Brasília, e a gente, para publicar o material, a gente se submetia a Canindé para ele olhar lá para depois para não ter problema com a censura, etc. Então, era assim meio complicado. Você se lembra da primeira revista, o jornal? Qual foi o primeiro suporte com que você teve contato com a arte que você faz hoje? Charge, caricatura, isso aí. Qual foi o primeiro veículo? Nesse período em morar nos Paredões, a gente era assinante da revista Manchete e de uma revista chamada Rodovia. E eu sempre gostei de desenho, de desenho e de ler. Sim. Eu comecei a desenhar no colégio, nos trabalhos de história, então eu desenhava esses personagens da nossa história. E a Bíblia, a gente também tem em casa uma Bíblia, era chamada Bíblia de Juventude, grossa, grande, assim, bem grossa, a capa dura, azul, com letras douradas e tal, e era ilustrado. Então, eu desenhava muito aquilo ali. Mas o que me chamou a atenção foi um quadro de Pablo Picasso chamado Guernica, aquele famoso. Eu vi aquilo Famoso. ali, aquele desenho extremamente. E na outra página, se eu não me engano, era na outra página ou em outra revista, também tinha Salvador Dalí, com aquele relógio todo daquele jeito. Eu achei
aqueles, os relógios, né, deformados, pingando assim, né, derretendo. Eu achei aquilo fantástico. Aí comecei a me interessar por esse tipo de desenho, por esse lado da arte. E comecei a desenhar. E eu nem me lembro mais como foi que eu cheguei na Gazeta. Eu fiz um. Foi. Enfim, eu fui para a Gazeta. E a partir daí eu já comecei a desenhar, entrar nessa área do desenho. Mas você Mas eu. lembra com que idade foi para a Gazeta? Rapaz, eu acho 19 anos. Tinha 19 anos, 79. Né? Não, 79, 20 anos. Ficava assim, 59. Tinha 20 anos. Aí na escola você era daquele tipo de aluno que enquanto o professor explicava ficava desenhando, era assim? É, mais ou menos isso. Às vezes eu tirava nota para passar, né? Porque naquela época. A média era 7, não sei se era se ainda hoje, não sei se funciona dessa maneira. Então eu tirava 3, 9 e estava passado, então o resto era brincar, desenhar, principalmente história. Tinha um professor chamado professor Oscar, que enquanto ele estava falando lá da história lá, eu estava imaginando aqueles personagens e estava desenhando. Eu estava buscando ele no livro ali, desenhando. Às vezes ele. Dependendo do bom humor dele, ele me deixava fazer aqui, até elogiava, às vezes não estava para fora da classe. Interessante, interessante. Você tem assim lembrança das primeiras leituras que você fez, de livros que você leu, que foram marcantes? Eu tenho assim um livro que, quer dizer, que para mim, até hoje eu não entendo, tenho que ler novamente, porque toda vez que você lê um livro. Toda vez que você lê um livro, você tem uma interpretação diferente. Pelo menos eu sou assim. Eu risco, marco e depois vou ler de novo e tento entender. Ah, antigamente passava, as pessoas andavam vendendo livro nas portas, Sim, né? E certo. as pessoas compravam aquelas enciclopédias, botavam nas estantes só para enfeitar que não ninguém lia mesmo. E lá em casa tinha os irmãos Karamazov. E eu li aquilo e achava fantástico aquele mundo, sabe, sem entender absolutamente nada, mas achava fantástico. Eu mergulhava naquilo e lia, não queria saber. Mas aí depois eu ficava procurando, e você não. E o pior disso era que você não tinha com quem discutir isso. Você não tinha com quem discutir. Você ficava perdido naquele mundo, sem poder discutir isso. Quando eu passei a trabalhar na Gazeta, a gente tinha a parte de cultura do jornal, o segundo caderno, e as editoras mandavam livros. Aí a gente recebia livros ali e fazia rodízio, a gente fazia rodízio com livro. E com disco também. Vinha aquele pessoal das gravadoras, mandavam disco para jornais para ser divulgado, e a gente fazia esses rodízios. Mas aí foi quando eu comecei a entender o mundo de maneira diferente, porque até então, onde eu morava, eu não tinha com quem conversar. Eu inclusive, é até interessante isso, porque meu bairro era um bairro pobre, os Paredões eram um bairro de pessoas pobres, não era um bairro de classe média alta, nem classe média baixa. E as pessoas não liam. As pessoas na minha rua tinha duas televisões, uma na minha casa e outra na casa de Geraldo Couto, que era na outra rua. Então, na minha rua, no meu pedaço de rua, que era um beco sem saída assim, só tinha gente que tinha televisão. Então, você não tinha com quem. As informações que você colhia, era você ficar com elas ali e sem poder digerir isso. Você não conseguia digerir isso, então você também não ia para canto nenhum, ficar com elas paradas ali, guardadas, sem saber o que fazer com elas. Então você leu esse livro de Dostoiévski, né? E naturalmente, Li. até pela idade que você tinha, não tinha nem como entendê-lo, Não, né? noção, não tinha como entender. Cheio de questionamentos, né? Aquela obra, né? Tem, inclusive até
É muito utilizado atualmente aquele pensamento que um personagem diz, né? Se Deus não existe, então tudo é permitido, né? Ele pergunta isso daí, né? É. O pessoal utiliza muito isso. Isso. Pode ir, pode falar. Hoje se discute muito isso, né? A gente está. Exatamente. É um dos argumentos que se utiliza muito, né? E aí já tem um outro filósofo aí que ele disse. Já disse o contrário, né? É o Zizek. Ele diz assim: não, mas se Deus existe, tudo é permitido, à luz do terrorismo, ele fala, né? O que é interessante, né, no pensamento humano é exatamente essas contradições, né? Que a gente não É, pode exatamente. provar, a gente fica só na dialética, né, sem poder. Você expande a memória, expande as discussões, e o bom é isso, é você expandir, conversar, ampliar, né? E conclusões, para que se quer conclusões? Conclusões para quê? Quando Porque você interessa. conclui, quando é concluído uma coisa, você perdeu, acabou. É como viver. O bom da vida é o caminho, né? A chegada, eu não quero chegar, eu quero caminhar. E o interessante, Brito, é que a gente vê aí que esse pessoal, né, que o fascismo na versão atual aqui do Brasil é uma defesa intransigente da fé. Mas só que essa fé, né, os mitos sussurram aos ouvidos dessas pessoas para que eles façam coisas absurdas, né? Esse é onde é que está o problema. Daí o Zizek ter falado que se existe, tudo é permitido, porque de repente a esquizofrenia começa a sussurrar o ouvido que é para matar, que é para perseguir. Tudo é permitido nesse sentido, né? Quer dizer, Que é para andar sem máscara, né? Que o vírus não existe. É impressionante isso, né? a Bíblia na mão e uma arma na outra, quer dizer, né? Sem ter Exato. pelo menos lido ou entendido qualquer linha da Bíblia, né? Mas não digo nem da Bíblia, mas no ensinamento de Jesus, do cristianismo em si, né? Que essas pessoas se dizem cristãs, mas de fato não são, né? Porque tudo que eles praticam é exatamente o oposto. É exatamente o oposto dos ensinamentos de Jesus, né? Não tem nada a ver uma coisa com outra. Deus, Jesus, toda a sua vida, ele dedicou aos mais fracos, aos pobres, né? À caridade, não foi aos ricos, não foi. Não disse, não, vamos pegar a arma e vamos sair por aí, vamos acabar com os romanos agora, vamos libertar. Não foi assim. Quer dizer, e o pior disso é que essas pessoas conseguem manipular. Eu não digo a fé alheia, porque muitas pessoas, essas pessoas, de fato, entram e vão, são levados a esses argumentos pela própria ignorância. São ignorantes, são pessoas que não têm conhecimento, são pessoas de boa fé, inclusive. São pessoas de boa fé. Tem gente ali que tem certeza que o que elas estão fazendo é coisa de Deus, é coisa de Jesus, é coisa da fé, não, porque é fé, eles acreditam que fazem, mas é coisa do cristianismo, é coisa de cristão, e não é. Estão sendo enganados, estão sendo ludibriados. E Exatamente. esse é aquela história: o pastor não sabe que eu sei, a arma oculta na mão dele. Mas eu sei, mas muita gente não sabe. Exatamente, é verdade. Eu fui informado aqui pelo nosso querido amigo que nos está acompanhando, o nosso amigo aqui, que Delmi, né? Ele disse que a live, né? Ele escreve bem do jeito a live. Ele me mandou a foto, né? Mandou a foto do livro aí, né? O ABC, da fundação que você fez. E ele disse que a live tinha caído, né? Probleminha de conexão. De qualquer maneira, ela não vai ficar perdida. Eu acredito que já voltou aqui ao normal. Ela não vai ficar perdida porque ela depois fica gravada, entende? Então não é problema não isso aí. Aqui nós temos Lúcio Cláudio Bezerra, uma pessoa ligada à política local.
do lado do bem, né? Está aqui dando uma boa noite aqui para a gente, assistindo também aqui conosco. É, Brito, exatamente isso que você acabou de falar. Achei muito interessante essa sua fala agora. E realmente é isso. É a pessoa não pegou a essência da mensagem de Jesus, né? O Jesus para ele é aquele Jesus violento, né? Aquele Jesus totalmente fora do Sermão da Montanha, né? A É, gente tem o completamente. Papa Francisco tentando dar uma visão mais aproximada do que foi o Cristo, né? Você deve ter visto essa semana um deputado aí que esculhambou com o Papa, né? Então chegou a um ponto que é incrível você imaginar os católicos excomungando o Papa, né? O Papa que antes era tido como infalível, né? Hoje é excomungado por bispos, por padres, e pela Antigamente, quem membresia. excomungava era o Papa, né? O Papa era quem excomungava, né? O cachorro, o rabo balançando o cachorro. Isso, exatamente. Mas E é as uma igrejas. loucura. Eu vi hoje, se eu não me engano, no Facebook, em Porto Alegre, na Câmara dos Vereadores, uma invasão de gente contra os vereadores iam votar um projeto para que as pessoas passassem a usar o cartão da vacina, uma coisa assim, mais ou menos, que comprovasse que tinha vacina. E tal, Sim. e as pessoas anti-vacina invadiram lá para quebrar. Isso foi um quebra-pau danado. Quer dizer, meu amigo, que é isso? Que tipo de gente é essa? Que tipo de cristão são esses, né? Exatamente. Que levam a morte, querem levar a morte para dentro da sua casa, para seus filhos, seus velhos, suas pessoas doentes, sabe? Não pensa no outro. Um pensa no outro, né? É um egoísmo. Eu nunca vi assim. Porque o egoísmo, eu não sei se existe egoísmo coletivo. O egoísmo é uma coisa tão individual, né? Mas parece que existe um egoísmo coletivo agora, né? Nesse negacionismo todo. Isso. É um egoísmo realmente coletivo, né? E a gente vê aí grandes líderes. É como se todos os religiosos do país, os grandes lideranças, se mancomunaram, se uniram em um só propósito, né? É uma coisa impressionante isso. Mas algum desses grupos. Agora o que eu observo, Brito, me permita dizer isso aí, que você também, com certeza, já percebeu. É que, na verdade, não passa de uma repetição do que aconteceu na época do nazismo, né? Em que as igrejas todas se uniram em torno de um projeto destrutivo, infelizmente. Infelizmente, as igrejas, eu não digo a fé das pessoas, porque. Na verdade, a fé das pessoas, elas são manipuladas, né? Eles manipulam a fé das pessoas, ou, aliás, a boa fé das pessoas. E as igrejas, as religiões, elas sempre estiveram do lado do poder, né? É isso, exatamente. Não Verdade. importa quem esteja no poder, elas querem estar ali. Quer dizer, não. A educadora Luciana Rodrigues está aí nos assistindo e ela está dizendo aqui que virou fã, acredito que eu não sei de quem. Estou aqui interpretando como sendo ou de Kid Elmir, né? Não sei de quem, né? Tem algumas pessoas que já estiveram na live. Virei sua fã depois da live de Gilberto. Quero sua literatura, né? Depois ela vai esclarecer. É uma educadora de laje pintada e também Maria das Vitórias Freire, de Currais Novos, está aqui nos assistindo. Sejam bem-vindos. Sim, Brito, você falou aí da Guernica, né? Falou aí dos relógios derretendo ao sol, que eu também acho fantástico aquilo ali. Mas é interessante que você não teve interesse também em se tornar um pintor de quadros, que você teria capacidade para isso, né? A gente tem aquele, como é o nome dele, é o Alfredo Neves, né? Que
foi por essa linha aí. Você nunca lhe passou pela cabeça, não? Ou também tem trabalho nessa linha? Eu tenho mais uns trabalhos assim bem pessoais, que eu digo e que eu tenho até vergonha de mostrar. São tão ruins, eu não sei se eu sou exigente demais comigo, mas eu tenho um amigo que começou, a gente começou praticamente junto na Gazeta do Oeste, Laércio Eugênio Cavalcante, que é um chargista, um cartunista de primeiríssima linha, e me incentivou muito a trilhar esse caminho. E de um tempo para cá, acho que uns 25 anos, ele abandonou o cartoon e começou a pintar. E pinta muito bem. Pinta muito bem, mas eu não me atrevo ainda não. Não. Eu ainda vou aqui nos cartoons, só vou ficar por aqui. Apesar de eu ter Interessante. alguma coisa, inclusive tem um quadro, alguma coisa que eu pintei no meu site, eu pintei assim, mas sem grandes pretensões. Sim, depois eu vou dar uma olhadinha nesse seu material de pintura. Eu fiquei curioso de ver alguma coisa que tivesse feito nessa linha. E você, o seu traço é muito bom, né? Muito, é um traço elegante, bacana mesmo assim. Seguro, você é seguro que você faz. E com certeza também seria. Sim, é esse companheiro aí saiu e ele foi por motivos assim puramente artísticos, pecuniários. É uma área meio ingrata essa sua área, Brito? Não, mas ele já desenhava, fazia charme, mas ele já começava, estava dando seus primeiros traços de pintura e depois passou a viver de pintura mesmo. Aí Sim. os jornais acabou os espaços, os cartunistas, né? Infelizmente os jornais impressos não existem mais. Aí Sim. isso, o mercado ficou muito restrito. Mas eu continuei na Chaz, mas paralelo a isso, eu sou publicitário. Aí a gente montou, tem uns dois filhos que são publicitários também, a gente montou uma agência de publicidade e a gente trabalha mais nessa área. E os cartuns, eu continuo fazendo, meu blog, meu site, publico em revista, na Papangu, a gente publica na Papangu e participa de várias exposições mundo afora aí. Mas esse mercado é um mercado que acabou. Um mercado extremamente limitado hoje, praticamente não existe o espaço para o cartunista de fato, aquele que fazia charge diária para os jornais. Não tem mais, esse espaço acabou. Mudou, né? Hoje está na internet, mas na internet eu faço e acho interessante, eu acho que é um bom espaço a internet. Deu mais pluralidade às coisas, tem mais gente fazendo, que eu pensei que não existia muitos cartunistas no Rio Grande do Norte, mas existe infinidade de gente boas que publicam nas redes sociais. Isso é bom do ponto de vista de mostrar o trabalho, mas do ponto de vista de retorno financeiro, eu acho que não tem, não. Poucos têm e poucos conseguem viver disso. Concordo plenamente com você. Realmente é um mercado meio complicado, né? Um mercado meio complicado, assim, devido exatamente os jornais impressos, como você bem falou aí, né? Então, praticamente todas revistas, né? Tudo migrando, ficando só na internet mesmo. Mossoró, a cidade com 350 mil habitantes, chegou a ter três jornais diários. Né? Enquanto Natal tinha três também, tinha o Diário Natal, a Tribuna e o Jornal de Hoje. Sim. Né? E tinha dois pontos também que eu participei. Mas aí E acabou. hoje? E hoje não tem nenhum, não. Hoje só tem a Tribuna, né? Achou. Ainda eu não sei como a Tribuna sobrevive, porque o custo operacional do jornal é muito caro. Basta você que é escritor e manda imprimir seu livro, você vê o custo de um livro. E Isso. fazer um jornal diário é muito caro. Toda Exatamente, é verdade. a logística imprimir é muito, muito, o custo é muito alto. Então, a Exatamente. internet você faz um material, cria um site
e põe no ar, escreve e tal, e põe no ar. Que abriu também um espaço aí muito elástico para fake news, mentiras, etc. e tal, né? As pessoas que estão em preguiça de ler, vão lá na UOL, ou nas grandes agências, pegam um texto, copiam, publicam lá no site dele, está aí, quer dizer, mas É, sem deu trabalho é, é nenhum verdade. escrever uma linha. É verdade. E estão prevendo aí, Brito? A gente não deseja isso, mas estão prevendo aí que quando for agora em 2022, vão se intensificar, né, na produção de fake news, né? Elas não vão parar, não. Não, eu tenho a convicção de que 2022 vai ser um ano extremamente complicado para isso. Mas porque é o seguinte, ele já tem o know-how. Ele já tem o know-how Isso. disso, né? Já fizeram uma vez, deu certo. Então, eles têm o know-how e têm o know-how até de como burlar a lei. Até de como Isso. burlar a fiscalização com isso aí tudo. Então, eu não tenho dúvida nenhuma que 2022 vai ser um extremamente difícil, extremamente complicado. É. Primeiro, é o seguinte: isso do ponto de vista político, você entrando na seara política, você tem um candidato extremamente forte, né? Está nas pesquisas, Lula aí está ganhando todas as pesquisas. E você tem todo uma oposição, ninguém sabe se essa oposição é a Lula, a Bolsonaro ou ao quê? Ninguém sabe isso. Porque você pega Ciro Gomes, que é uma pessoa que, vamos olhar só o currículo de Ciro Gomes. É um senhor currículo. Ciro Gomes é uma das pessoas que talvez conheça esse país profundamente. Todas as dores, todas as lamúrias do Nordeste, o povo, ele conhece, apesar de não ser nordestino, mas ele conhece. E tem um grande conhecimento de Brasil profundo. Mas está fazendo o que está fazendo. Aí você tem, por outro lado, você tem Bolsonaro. E Isso. você não tem uma terceira via, que estão tentando viabilizar essa terceira via, mas que terceira via é essa? Essa terceira via vem, como é que vem essa terceira via? Como é que vai se posicionar Ciro Gomes? Quem é Ciro? Qual é Ciro Gomes? Quer dizer, então, vai ser tanta fake news que você não, ninguém vai saber de onde tá vindo isso, de onde está partindo, de onde está sendo gerado isso. Isso. Ô Brito, você me permita, já que a nossa live aqui é uma live de estímulo à leitura, como a gente falou, né? Eu trouxe você porque você é um cara que gosta de ler e gosta de incentivar a leitura desde que você é novo. Eu me permita aqui lhe dar uma dica de um livro, se você não tiver lido ainda, de um cartunista muito famoso dos Estados Unidos, né? O nome dele é Scott Adams. Esse cara, pronto, é um desses que conseguem viver, né, da produção. Criou lá um personagem, assim como você criou o Capitão Bufão, né? E o Freud, vamos falar sobre isso ainda hoje. E ele criou lá um personagem que é de grande sucesso. Mas ele, assim como você, e como todo cartunista, é muito preocupado com política, né? Então ele escreveu um livro chamado Ganhar de Lavada. Depois eu posso passar o link para você melhor. É um Eu livro que quero. eu recomendo a todos que estão nos assistindo. Nesse livro ele vai mostrar, né, com dados assim bem embasados, que ninguém pense que esse trabalho de fake news ele é feito à toa, não. Ele é feito com embasamento neurocientífico, né? Eu já Sim, mostrei isso aí, não né? tenho a menor dúvida disso. Porque é o seguinte, quem está por trás, né, a cúpula que está por trás disso daí, e isso não é teoria da conspiração, é gente que usa o conhecimento com o sentido de manipular as massas, né? De apelar para as paixões humanas, apelar para, né? Não, é à toa, Brito, que é interessante os dois lemas do liberalismo. Liberal na economia e conservador nos costumes.
Essa expressão conservador nos costumes, aí está o aboio, está tudo que a gente possa imaginar, na verdade. Exatamente, né? E o Scott Adams, ele vai. Pode falar. É o vetor, é o que Isso. move. É o que move isso. É verdade. Porque É ser conservador dos costumes. Esse conservador dos costumes é quem empurra isso, é quem Isso. faz isso andar. Isso. É a cenoura, é o feixe de capim colocado lá na frente, Exatamente. né, Dudu? Para você sair aqui correndo atrás. Então, olha que coisa interessante. Liberal naquilo que nos interessa, naquilo que interessa, né, a alta cúpula, que vai me permitir amealhar, né? Vamos deixar a mão livre do mercado aí surrupiando o que for possível. E, ao mesmo tempo, vamos ser conservadores no costume, ao menos em teoria, que é para manter o pessoal satisfeito, né? É, Vamos usar o berrante. manter ocupado, né? Manter Isso. ocupado. Manter as pessoas tomando a cachaça na esquina e discutindo. Sabe? Isso, Para não exatamente. se preocupar com coisas maiores. E é interessante, viu, quando você for ler esse livro, e alguém mais que for ler aqui, a gente vai ver o poder, né, que a fake news tem. A fake news é uma coisa que deixa você e a mim, a gente fica espantado com o nível de mentira, né? Por exemplo, a gente lembra na campanha, foi dito que o filho de Lula, o Lulinha, tinha uma Ferrari de ouro. Aí aparecia lá uma foto e era ao lado de uma Ferrari de ouro, né? Então é interessante como isso vai ter um efeito, né? O Scott Adams vai mostrar que isso vai beneficiar de alguma maneira, porque vai criar três grupos. O grupo daqueles que vão acreditar que aquilo é verdade, né? Devido à predisposição. Aí vai ter o grupo dos que vão dizer isso não é verdade e tem o grupo dos que vão ficar em cima do muro. Será que é mentira? Será que é verdade, sabe? E de qualquer maneira, a mentira vai ter o seu efeito benéfico, sabe? Eu não sei se você conhece essa historinha assim, que conta que a verdade e a mentira moravam vizinhas, né? Moravam vizinhas. E a mentira chegou para a verdade e disse: olha, dona verdade, olha o sol como está bonito, limpo, vamos tomar um banho no lago, está muito quente. Aí a verdade disse: não, botou a cabeça fora, olhou para cima, o céu realmente estava limpo, bonito e estava quente. Disse: olha, a mentira está dizendo a verdade. Vamos tomar banho. Aí a verdade saiu com a mentira para tomar banho no lago. E entraram as duas no lago para refrescar, estava muito quente. E a mentira deixou, quando a verdade se descuidou, a mentira correu, vestiu a roupa da verdade e saiu, e a verdade saiu correndo atrás, nua e crua, e as pessoas apedrejaram a verdade, estava nua e crua. Exatamente, é verdade. A verdade, ela é tão limpa, límpida, transparente, que agride, Isso, né? Que não tem fantasias, que não tem nada. A verdade não tem fantasia. Então, as pessoas, a tendência nossa é acreditar nas fantasias, nas coisas mais fantasiosas. Então, geralmente, a mentira, ela é cheia de firulas, cheia de coisas, né, contada de maneira mais bonita, e nós estamos propensos a isso, a acreditar na mentira, né, nos exatamente, absurdos. Quando você diz um isso. absurdo, mas é mesmo, foi desse jeito, foi desse jeito, as pessoas acreditam. Não, não foi assim, não, foi assim, não tem graça. Parece que a verdade é uma coisa assim, É. sem muita E graça. levando em conta, né, você citava um filósofo antes da gente entrar, né? Filósofo Pondé, né? Estudioso da filosofia. E ele diz uma coisa, ele diz algumas verdades aqui e acolá, né? Ele falando que na verdade a humanidade assim nunca foi muito de utilizar a razão, né? A maioria das pessoas realmente não estão preocupadas com a corrupção. Eu diria o seguinte, não é ele que diz, que as pessoas vivem num nível de pensamento mágico, né?
onde tudo é possível, então você chega e afirma algo absurdo, algo que não tem o menor cabimento, né? Como, por exemplo, ah, esse 5G vai implantar um chip, né? Esse tipo de coisa, e lá vai e a dominação comunista. E antigamente já havia isso, comunista que come criancinha, né, tal. E isso pega por causa desse nível de pensamento mágico, né? A pessoa que está na racionalidade começa a questionar o que houve, mas é para quem vive no pensamento do gênio da lâmpada, então tudo é possível, né? É assim que eu vejo dessa maneira. Mas a verdade, quer dizer, a realidade é mais ou menos essa. As pessoas tentam fugir do real, porque, Isso. como eu disse antes sobre a verdade é cruel, o dia a dia é cruel. Você Isso. levanta cedinho para tomar café, toma seu café, vai trabalhar para no dia seguinte fazer a mesma coisa, para chegar no final do mês pagar as suas contas. Sabe? E aí Isso. as pessoas. Qual é o mundo da fantasia dessas pessoas? É pegar o dinheirinho sobrando no final do mês, jogar na loteria esportiva, na loteria, nesses jogos, ficar esperando que ganhe. Isso. Você está entendendo? Quer dizer, é com um pé no dia a dia, mas o outro na fantasia, na realidade, de um dia, Isso. passar a vida inteira pensando que um dia vai acertar na Mega Sena, vai acertar nesses jogos. Isso. Então, essa a fantasia, ela é inerente ao ser humano, ela está no nosso dia a dia. Até para a gente, sei lá, ter uma saúde mental legal, eu acho. Isso, Se você fizer isso no equilíbrio, de boa monta, né? Se você Isso. fizer com muita gente que faz nas redes sociais, termina Isso. realmente com problemas mentais. Tinha um poeta, Hölderlin, muito famoso na Alemanha, ele dizia: poeticamente o homem habita esta terra, né? Aí a gente vai descobrir dois tipos de pessoa. Por exemplo, a gente vai encontrar pessoas aí que utilizam a arte e a religião e tudo no sentido negativo para manipular as pessoas, e gente que vai utilizar a arte, a religião, o caso do Papa Francisco e outros aí, Leonardo Boff e você como artista, e vão usar a fantasia, né? Quer dizer, em suma, a gente está vendo que a fantasia ela é essencial ao ser humano, né? É o que Assim, leva o homem, é que leva o homem a transcender. Aí, no entanto, só que a sua fantasia de cartunista, de chargista, de caricaturista, é uma coisa utilizada positivamente. E aqui temos a audiência de Adriano Bezerra, não sei se você conhece, o grande poeta Adriano Bezerra, aqui de nossa cidade. Temos Manuel Cavalcante, você deve conhecer, né? Manuel Cavalcante, grande poeta, premiado. E temos também o Kidelmi Dantas fazendo uma citação bem pertinente, né? Do ministro da propaganda de Hitler. bem atual, né? Uma mentira repetida mil vezes, olha aí, pronto, exatamente. Isso é uma, como é que diz assim? Isso é um dos princípios que a neurociência vai explicar, né? Vai explicar isso aí. Termina tendo resultado. É porque isso é utilizado na comunicação mesmo, assim, de maneira sistemática. Você faz um jingle para uma loja, um comercial, aí se chama aquele jingle chiclete, que você Interessante. repete, repete, e a pessoa, quando vai, lembra, quer comprar uma coisa, já lembra daquilo. Então, quer dizer, isso é utilizado dessa maneira, essa é a neurociência aplicada, sabe, no nosso dia a dia, partindo desse princípio aí, dizendo a verdade ou não, vai sendo repetida mil vezes. Certo, exatamente. Olha, eu queria te perguntar o seguinte: você além de notável caricaturista, você também já se deu o trabalho de estudar sobre a história da caricatura, assim, já leu a respeito disso? O que é que você poderia nos dizer a respeito da caricatura? A caricatura em si, eu confesso que eu não tenho muito conhecimento, mas do cartoon, assim, Sim. o cartoon ele nasceu de uma charge em si, que chama carga, em francês, nasceu na França, sabe? Volta 1600, uma coisa assim.
E de lá para cá se firmou no, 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 nos jornais, como para se contrapor sempre ao poder, a quem estava no poder, né? E passou a ser, passou. Porque é interessante a charge em si, o cartão em si, porque é o seguinte, você tinha nos jornais um determinado editorial que o editor não queria escrever porque talvez se comprometesse ou talvez tivesse que usar palavras que não fosse condizente com o jornal ou com a escrita mesmo, tipo, a palavra, e isso era passado por cartão. O cartão chegava e dizia, quer dizer, ele toda aquela ideia que o editor queria passar no editorial, num texto de 20 linhas, numa lauda, você fazia num desenho. Quer dizer, ficava muito mais. E por outro lado, você tinha, era, além, que eu me lembro até de uma pessoa, que eu vou dizer depois, colocava isso como piléria, né? Você Coleção. tornava. Tinha um prefeito lá de Baraúnas, uma cidade lá próximo ao Soró. Ele fazia umas bobagens lá, e eu fazia umas chaves, umas caricaturas, e assinava Brito, que é meu nome, e ele não sabe, não lia direito. Ele dizia esse cara faz um desenho, me ridiculariza, na bota Bito. Então, quer dizer, Viagem, então, a charge tem essa capacidade que o texto, né, de 20 linhas não tinha, né? Você, além de dizer o que tinha, o cara ainda ficava achando que era a brincadeira que você fazia. E, no fundo, não era uma brincadeira, você fazia uma grande verdade ali das bobagens que ele andava fazendo. isso. Brito, eu queria que você nos falasse o seguinte. Você é um grande conhecedor daquilo que Humberto Eco falou, né? Dizia que a internet tinha transformado o mundo numa aldeia global, tal, e havia o idiota da aldeia, tal, né? Que eu ficava utilizando. Você conhece bem, né? Essa frase aí. Aí você criou um tipo de saudação que eu acho muito bacana, que é chamar os seus contatos de amigos do Oitão, né? Eu acho bem interessante. Amigos do Oitão. Você vê isso aqui como se fosse o quê? Uma conversa assim, parede e meia, né? Vizinho e tal. Quando eu criei o meu primeiro Face, eu tinha assim, conversa de calçada, mas conversa de calçada, sabe? Eu achei meio. Não era isso que eu queria. Eu queria um espaço para conversar, publicar alguma coisa, é tanto que eu respondo a todos os comentários. Eu publico uma coisa e o fulano, eu vou lá e respondo a todos. Porque eu queria transformar isso numa conversa, de lá para cá, daqui para lá, não queria, não é coisa, só num monólogo, uma coisa lá. Eu queria que houvesse um feedback ali, porque até pessoas se contrapondo, porque o interesse é discutir as coisas. O interesse é tornar uma ideia plural. Quando eu coloco uma coisa, publico alguma coisa, uma ideia minha, automaticamente ela deixa de ser minha, né? Se eu coloco, se eu exponho assim, ela passa a ser contestada, ela passa a ser aditivada. Uma pessoa chega, bota, coloca, não, você poderia ter feito assim. As pessoas vão dizer, não, não é desse jeito, você poderia ter feito assim. Então, quer dizer, era um diálogo. Então, eu achei que interessante eu colocar assim. Eu geralmente disse, bom dia, amigos do Oitão. Bom dia, amigos do Oitão. Por que Oitão? Porque Oitão, eu lembro que lá no interior, principalmente de Afonso Pena, as casas que de manhãzinha era a frente fica para o nascente, né? E tem o Oitão, à tarde o Oitão, a lateral da casa, ficava
com a sombra. Aí sentava aqueles vizinhos para conversar, bater papo ali, falar do dia a dia e tal. E eu achava isso interessante. Aí eu coloquei esse nome, Oitão. E é uma expressão tão nossa que muita gente me pergunta. Tem pessoas do Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Brinde, o que é oitão? É revólver? Não, é isso, meu amigo. Oitão é a lateral da casa. Sabe, aqui no interior as pessoas fazem um puxadinho, uma latada e fica ali conversando. Oitão é isso e tal. E pegou. Eu acho que ficou legal esse nome. Ficou bacana. Agora fala um pouquinho aí sobre aquele personagem, né, o Capitão Bufão, ali, sempre ali no divã, né, conversando com aquele personagem. Eu achei bastante. Você acredita que tudo isso que realmente que acontece no Brasil no momento, Freud tem uma explicação? Eu acho que daria um nó na cabeça dele e não ia explicar tudo isso, não. Sim. Não Eu teria acho como bacana. explicar. Sim. Não teria como explicar, não, porque eu consigo, às vezes eu estou vendo ali uma expressão, alguma frase que foi dita por esse povo, eu digo, eu não acredito, eu vou pesquisar, eu vou olhar, sabe, três, quatro sites, sabe, eu vou nos grandes sites, nas grandes redes de comunicação, para saber se aquilo mesmo é de fato foi dito aquilo. Porque são coisas, sabe, tão bizarras, tão fora do eixo, que não, que eu não acredito. Então, eu tenho plena certeza que Freud não conseguiu explicar isso, não. Porque todo alinhamento, pensamento freudiano, ele está ali, se relaciona com o psicológico, se relaciona com sexo, se relaciona com, né, com alguns problemas mais íntimos, aqueles problemas mais profundo da pessoa. E aquilo ali não tem nada de profundidade, é tão, sabe, leviano, tão bom, banalizado, que não, Freud não conseguiria, não, né, fazer aquilo. E esse personagem, eu não sei, de repente estava desenhando e de repente ele saiu e ficou. Não teve assim uma. Não foi, eu não imaginei criá-lo, depois criar, não. Foi um dia que eu vi, eu tava pegando várias frases ditas pelo Capitão Bufão, para eu digo, quando terminar esse mandato, eu vou fazer um livro de caricaturas e chás só com frases dele. E aí eu imagino, nesse meu tempo, eu disse, vou desenhar Freud aqui, aí desenhei. Aí eu digo, vou colocar o Capitão aqui, aí comecei, publiquei, aí houve uma boa repercussão e comecei a publicar. Todo dia. E agora eu estou até relaxando, tem dias que eu consigo publicar, outras não, porque eu estou um pouco atarefado, mas tem uma boa repercussão, tem uma boa repercussão hoje. Tem. Eu acho que foi algo muito inteligente de sua parte, sabe? Foi uma jogada muito boa. Eu, pelo menos, eu acho muito interessante. E ali tá sempre levando ao divã, né? A gente está sempre acompanhando a milícia no divã, né? A milícia no divã. Tem um filme, né? Eu peguei em cima daquela do filme, que é. Como é, né? A milícia, não. Eu tenho a milícia no divã, mas o filme é. Me fugiu, tá vendo? Ô, Cefa, me ajuda aí. Cefa, quem sabe o nome de Chega, filme. Cefa. Sei. A máfia no divã. É um filme. Sim. Máfia no divã. Eu tenho a milícia no divã, que a máfia é a mesma coisa. A milícia no divã. Exatamente. E pegou muito bem, cara, aquilo que realmente essa ideia sua de posteriormente, quem sabe, transformar num livro, eu acredito que vale a pena, viu? Vale a pena. Até É, agora mesmo, né? Vai mutirão ter do. aí a Lei Aldir Blanc, né? Penso em deixar ela permanente. E também vem aí a Lei Paulo Gustavo, né? Tudo dia que vai sair. E uma obra dessa magnitude aí seria fantástico, né? Você poderia, inclusive, Eu tô até. mutilando, porque tem mais de 300 absurdos de frases, cada um mais absurdo que outras. Eu É, e o bom é não que está tentando. o bom é a ironia que você coloca, né, naquilo lá.
Rapaz, você também trabalhou para o Pasquim. Quando a gente fala no Pasquim, é algo maravilhoso. Na verdade, eu digo isso, Pasquim, só para encher minha bola, como diz o outro. Né? Porque isso nos anos 80, você fazer uma publicação no Pasquim era acertar na loteria. Né? E você mandava pelo correio. Né? Não sabia se chegava, você não sabia nem se ia ser publicado e tal. E numa dessas que a gente mandou, foi publicado. Ixi, para mim é um troféu. E eu boto isso como se fosse um grande troféu, e que de fato foi. Porque você participar, você ter um material seu publicado num jornal como o Pasquim, que era um jornais que enfrentou a ditadura de cara limpa, né? Com grandes cartunistas de cara limpa. O Pasquim não tinha como se esconder. Né? Então, aquilo para mim foi um troféu, e eu digo isso, eu não participei dele ativamente, eu tive uma charge publicada nele. Mas isso para mim é um troféu, tenho isso como se fosse um. Tenho É, ganhado com na certeza. loteria. E você conseguiu, rapaz, você conseguiu ganhar um prêmio altamente desejado, né, no Brasil, um Vladimir Herzog, não é isso? Conseguiu ganhar. Você poderia também nos falar um pouco sobre o Vladimir Herzog, né, o grande artista que ele foi. Eu sempre caminhei, sempre desenhei, trabalhei com cartunista, na Gazeta do Oeste, no Jornal Mossoroense. Nos anos 90 eu estive no Acre, dirigi lá o Departamento de Arte e Cenografia da TV, do jornal. A gente escrevia no Caderno de Cultura, e eu fazia as ilustrações e os cartões de lá também. Mas nunca participei de concursos, esses festival de cartoon. Eu achava que era uma coisa inatingível para a gente, porque era, como eu falei antes, tinha que mandar por carta, era complicado. E eu nunca, não, não é que eu não achava importante, eu achava que eu não era atingível para mim, eu não conseguia chegar lá. E quando foi isso agora, 2016, se eu não me engano, me ligou, aliás, falou comigo pelo Facebook o diretor do Museu de Arte de Gráficas da Argentina lá. Desculpa. Dizendo que via meus trabalhos, achou muito bonito, me convidando a participar de um festival do 21º Festival Salão de Diógenes Taborda, do Mercosul. E eu digo, mas o que é isso? Isso é um salão de caricaturas, quero que você participe e tal. E eu participei desse essa exposição, que é uma exposição permanente. Meu filho agora tem um filho que mora no Chile, e eu pretendo ir lá no próximo ano. Se Deus quiser, eu quero ir de carro. Quero ir de carro. Aí eu quero ir pela Argentina mesmo, porque eu quero passar lá no museu. Enfim. Aí eu ganhei um prêmio. O primeiro festival que eu participei, ganhei um prêmio. Ganhei um prêmio ao mérito, de honra ao mérito. Mas também me empolguei e tal. Participei de outros festivais, não ganhei nada. E quando foi o ano passado, Bruno me convidou. A gente, Arueira fez uma charge de Bolsonaro, e Bolsonaro tentou processá-lo e tal, e a gente, e todos os cartunistas do país, boa parte deles, se juntou e fizemos a charge continuada. Todo mundo ficou repetindo a charge, desenhou a charge de Arueira a sua maneira, o seu traço, o seu desenho. E isso foi publicado em todo canto. Foi o prêmio Vladimir Herzog, convidou todo mundo para participar disso. E a gente participou e ganhamos esse prêmio. Que é um prêmio desejado por todo jornalista. Aqui no Rio Grande do Norte só tem eu, Brum e Paulo Linhares. Paulo Linhares, que
é o escritor, jornalista, advogado, que ganhou um artigo que ele escreveu nos anos 80 no Jornal Gazeta do Oeste. Então, é um prêmio também que me honra bastante ter participado disso e ter ganho esse prêmio. Com Vladimir Zorro, certeza. conhece a história, Vladimir Zorro, então, é um ícone do jornalismo brasileiro, da resistência à ditadura do jornalismo brasileiro, né? Isso. Olha, o que aconteceu com o Arueiro, até lhe pergunto se souber dizer para a gente, em que ficou aquilo? Afinal de contas, Ah, ele se recuaram. tornou. Recuaram. Ah, é aquela história. É o cara do recuo, né? Ele diz uma coisa, amanhã diz outra, vai. Parece criança que está tentando, sabe, avançar, né? Fica testando você. Isso, testando Não os teve nada. limites, né? É, É verdade. ele achava que ia ficar por isso mesmo, ia processar o Arueiro e ninguém ia dizer nada. É, mas aí toda a imprensa se juntou e foi defender o Arueiro, ele recuou. Ao mesmo tempo que a gente vê essa realidade aqui, né, aconteceu com a Arueira, o que não aconteceu, né? Mas a gente vai ver, como você falou aí, você citou a França, né, o berço da charge. Aí não tem como a gente não lembrar do Charlie Hebdo, né, aquela Sim. tragédia, né? E o É. conservadorismo fez aquilo, né, o pensamento. É essa, quer dizer, é gente do mesmo naipe, né? Gente da mesma verve, da mesma vibe, né? Como se chama hoje. Quer dizer, que é o radicalismo religioso, né? Transposto para a política, né? Misturando tudo, fé, Deus, religião, política, tudo dentro de um caldeirão e dá no que dá dessas maluquices, né? Eu acabei de ler hoje que o Talibã, agora lá no Afeganistão, degolou uma jogadora de vôlei porque ela estava assim, sem a burca. Quer dizer, que Deus é esse desse povo? Que humanidade a gente está propondo para nossos netos? Que humanidade a gente vai deixar? Não é? Isso. Às vezes eu me preocupo com isso, sabe? Com o que eu vou deixar para meus netos? O que foi que eu deixei de fazer? O que foi que eu não fiz para melhorar? E eu não sei se a gente consegue melhorar, é só fruto da nossa imaginação que tenta para nos acalmar, dizer, não, eu vou fazer um pouquinho aqui nesse melhora. Mas eu acho que a gente não melhora, o ser humano é complicado, o E ser humano. o interessante, Brito, é que eles também são terraplanistas. Estamos falando dos radicais, né? Também são terraplanistas, são anticientíficos, né? E esse pensamento anacrônico, né, que a mulher tem que ser dominada, né, tem que ser dominada, é um pensamento também presente nessa ala aí. Aliás, muitas mulheres se mostram antifeministas, têm feito movimentos aqui no Brasil. É uma coisa mesmo assim que, como você está falando, é assustadora, né? Fica se preocupado, fica perguntando: será que na minha geração eu ainda vou ver uma mudança positiva nisso daí? Eu tenho esse mesmo pensamento seu, essa mesma preocupação, essas mesmas questões. Será que eu vou ver uma mudança de fato? Porque a gente tem duas vertentes aí. A gente tem essa exposição da internet, que a pessoa diz uma coisa e vira milhões, e a gente não sabe se essa dimensão de milhões. Isso é verdadeiro ou assim é só um balão de ensaio, isso é inflado? Porque você tem várias. A gente vem de uma sociedade machista, onde essa sociedade era gerida por mulheres. O machismo era gerido por mulheres. Porque o homem saía para trabalhar e quem dava educação em casa eram as mães. Então, essa implementação do machismo eram as mães que davam. Quer dizer, isso não é contraditório, né? Aí você vê hoje. Então, eu acho que essas mulheres que estão aí, que apoiam, que estão com Bolsonaro, elas
não mudaram, né? Estão fazendo o que suas mães faziam. Sim. Né? Estão fazendo o que suas mães faziam. Olha, mulher só é para lavar roupa, fazer comida, mulher para, sabe, o marido falar e ela se calar, mulher não deve trabalhar, mulher deve ganhar menos, se trabalhar, ganha menos. Quer dizer, a gente, tudo aquilo que você tinha isso nos anos 60, 50, 50, 60, transposto para agora, né? Para jovem, jovem, O né? homem é o cabeça do lar, né? Esse é o pensamento. O homem é o cabeça Exato, do lar. exato, homem, cabeça do lado. E a gente viu até um líder religioso aí dizendo que não aconselhava que as mulheres fossem além do segundo grau, né? Não era para assim, mas você viu isso? Deve ter acompanhado isso aí. São Pois é, que coisas que não dá para a gente imaginar que estava ouvindo isso, né? não, você em pleno século XXI ouvir isso é uma. E isso não é. Também não é uma questão de terceiro mundismo, não. Isso é uma questão, Não. sabe, quase global já. É. Eu não sei se. Outro dia eu fiz uma pergunta. O Cefas estava fazendo uma entrevista com Alexandre Motta. E eu perguntei que porque o que estava acontecendo com o mundo, se não houve negligência das esquerdas ou do pensamento humano em geral, para que essas forças de extrema direita criassem potência, né? Isso. Se não foi arrogância da esquerda, ou negligência, e diz, não, mas isso é um movimento que sempre existiu, a questão a gente basta olhar o que houve na Primavera Árabe, foi se expandiu para a Europa e tal, não sei o quê, mas isso é um movimento, ninguém, não foi negligência. Eu penso o contrário, eu acho que houve eu acho que a gente, sabe, não deu muito valor à nossa democracia, não deu muito valor ao pensamento humano, não deu muito valor a essas coisas, não, a gente deixou as coisas muito folgadas, muito frouxas, muito sem prestar atenção, sem vigiar. E Isso. essas forças foram crescendo paulatinamente, até como uma mola, assim, até puff, explodir de vez. Explodiu agora e a gente vê assim e não sabe bem o que vai fazer. Porque se a gente, sabe, Gilberto, eu fico imaginando assim, se a gente não conseguir, eu digo a gente, é a democracia. Se a democracia não conseguir frear Bolsonaro e essa turma, o que vai ser desse país? O que vai ser da Isso. gente? O que vai Exatamente. acontecer? Nossos filhos, netos, não vão mais estudar, não. Filho de pobre não vai estudar. Isso. Você vai ter trabalho escravo mesmo, oficializado, trabalho escravo de fato, de direito, lá, oficializado. Quer dizer, então, a Com uma responsabilidade carteira não é. diferenciada ou sem carteira nenhuma, né? Exato. Então, eu acho que a nossa grande batalha, isso não é de direito, de esquerda, daqui, não é das pessoas que defendem a democracia. Derrotar Bolsonaro é o principal objetivo. Isso. Isso, é Se verdade. não for esse, meu amigo, eu não sei o que será da gente, o que será desse país. Porque Olha, você pode falar, pode ir lá. quando você olha o mundo, isso está se expandindo, acontecendo nos Estados Unidos. E os Estados Unidos é a democracia mais forte do Ocidente e mais antiga do Ocidente, né? Aconteceu lá, mas lá a lei, né? Eles impuseram a lei. Lá é o limite da lei. Aqui há manipulações. Esse é nosso, sabe? Esse é o que mais me preocupa, porque eu tenho medo. E dos interesses, são tão interesses pequenos, minúsculos, escusos, feitos por baixo do tapete, que eu fico assim. Hoje o ministro da Educação, da Casa Civil, é um ex-aliado do PT. O cara cheia hoje é ministro da Casa Civil, né?
Onde já se viu, né? Isso é. Olha, aqui Delmi está dizendo aí, o homem é a cabeça da casa e a mulher é o pescoço. Bota a cabeça para onde quiser. Antônio Dedé é poeta popular. É, desse jeito mesmo. Os poetas sabem das coisas. É verdade. Sim, eu queria que você nos falasse um pouco aí sobre a caricatura, né? A caricatura, qual é a receita da caricatura? Então, você fala assim para os leigos que estão nos assistindo. Deixa eu formular melhor a pergunta. É você caprichar nos defeitos? Como é que você vê aí? Caprichar nos defeitos de quem está sendo representado ou naquilo que diferencia? Antes de responder esse seu objetivo na resposta, eu vou falar de cartoons, chás e caricaturas e tal, porque é uma diferenciação. Você tem o cartoon, o desenho animado, a história em quadrinho e caricatura. E a charge. A diferença entre a charge e o cartoon é um desenho que você faz atemporal. É um desenho que você faz, todo que você vê-lo, ele vai estar dizendo a mesma coisa e é atual. Então, ele não tem. E a charge, geralmente, em cima de um fato. Que você pode desenhar uma caricatura, que ela vai fazer parte da história, ou não. Pode ser só um bonequinho ali, um desenho. Mas a charge, ela fala de um fato que aconteceu agora no momento. Isso é um ponto diferencial. E a caricatura, eu não sei se a gente valoriza mais os defeitos, é mesmo que não tem isso. Você desenha uma pessoa como Angelina Jolie, né? Interessante. É uma bela mulher e ela fica uma caricatura e fica bonita, porque ela é bonita. Ela é uma pessoa bonita. Então, você não tem como fazer, deixar uma pessoa daquela feia. E quando você é uma pessoa normal, assim como eu, por exemplo, evidentemente você vai colocar, exagerar, sabe, em alguns traços mais marcantes. Isso. Né? Eu tenho os olhos assim, meio puxados assim, parece japonês. Quando eu me desenho, eu vou exagerar, eu vou me fixar naquele desenho, naquela característica ali. Que as pessoas olham para mim, já tem uma identificação. Né? Mas não tem esse negócio de ser feio ou bonito, não. Depende muito do cartunista, depende muito do caricaturista que vai fazer. Eu tenho algumas pessoas que eu desenhei. Uma vez eu fiz uma caricatura de Henrique Alves. Sim. Publiquei na Gazeta do Oeste. E eu recebo uma ligação de um assessor de Garibaldi. Que eu esqueci o nome agora. Zé Gobarra, aliás. Aí, disse, olha, que Garibaldi achou interessante aquela caricatura e queria fazer uma brincadeira com o Henrique, vendo se você autoriza, mano. Ah, tudo bem, então. Pode usar. Eu tinha feito Henrique, e Henrique foi eleito naquela onda que era bonito e tal, não sei o quê, né? Sempre foi eleito assim, tinha boa presença, jovem, bonitão. E eu desenhei com um queixão assim, bem grande, um queixo. E ele dava uma entrevista, se não me engano, numa rádio lá em Caicó, e disseram que ele chegou atrasado porque tinha tomado uma dose de cachaça, né? E ficou nessa brincadeira. E a gente soube disso lá. E eu fiz ele com uma garrafa de cachaça na mão, com o queixo bem grande, e me pediram essa. Garibaldi me pediu essa caricatura e a gente mandou. Então, quer dizer, Henrique não tem esse queixo grande. Ele não tem esse queixo grande. Mas a caricatura dentro do conjunto
é quem vai expressar aquele momento, aquele acontecimento, aquele fato, né? Que eu juntei a charge e a caricatura nesse momento. E a caricatura especificamente, quando você vai fazer, eu recebo muita encomenda. As pessoas me ligam, olha, quer fazer uma caricatura, quanto é e tal, não sei o quê. E eu pergunto, você sabe o que é uma caricatura? Ah, eu sei, eu, não, olha, a caricatura eu vou fazer, vou explorar, e principalmente quando é mulher. Você sabe que, olha, eu vou mostrar uma caricatura, mano, e tal. Não, eu vou ficar assim? Não, assim não. Assim essa pessoa, você faz você, só vai. Vai ficar assim. E às vezes a mulher, quando é mulher, ela desiste. Diz, não, faça um desenho meu daqueles. Não, é aquele desenho assim. Ah, tá certo, isso aqui é um desenho convencional, um desenho acadêmico, só. É, tudo bem, tá certo. Não, eles fazem. Porque a caricatura, não é um trabalho que você, que assim, brief, me faço a caricatura minha, eu faço assim. Eu não gostei. Não, porque a caricatura é uma visão minha que eu tenho da sua imagem, daquele momento. Às vezes você faz uma caricatura aqui de uma foto e as pessoas, tem pessoas que tem, você diz, fulano é fotogênica e fulano não é fotogênico, né? Porque tem pessoas que na fotografia, na imagem, é uma coisa. Quando você vê pessoalmente, sabe, parece que não é a mesma pessoa, difere. Então, o que você vai captar na hora de desenhar é aquela imagem que está na sua frente. Sim. Aquela imagem. Então, você vai fazer aquele desenho. E muitas vezes, aí você já exagera, sei lá, no traço, no nariz. Eu penso, mas meu nariz não é assim. Sim, mas é o meu ponto de vista, é o que eu estou vendo. É o que eu estou vendo de você. É o que eu vi de você. E às vezes, quando é uma pessoa que entende da arte, sim, da caricatura, gosta, outras não. E outras vezes, as pessoas, tem alguns que disfarçam, né? Eu fiz uma exposição, eu vou, não vou ser indiscreto, fiz uma exposição em 2006 na Assembleia Legislativa, com todos os deputados estaduais, deputados federais, os três senadores, a governadora, que era na época Rosalva. Sim. E eu Estou aqui imaginando uma caricatura de Rosal. Eu já vi uma caricatura dela sua. Parece que é sua mesmo. desenhei várias. E ela chega com o prefeito de Mossoró, ela dizia assim, às vezes ela ia no jornal e tal, quando eu encontrava, e eu vi aquela caricatura, minha filha não gostou muito, não. Ela não dizia que era ela. Minha filha não Sim. gostou muito, não. Então, né, nessa exposição, eu desenhei uma pessoa e a pessoa comprou a caricatura e tal, mas disse, olha, mas eu queria que dá para você ajeitar ali o nariz. Rapaz, aquele meu nariz é assim, já é tão feio, você ficou mais feio ainda. Mas tem pessoas que levam na brincadeira, sabe? Pessoas que gostam, sabe? Que entende o que é a caricatura de fato, né? Porque a caricatura não é um desenho convencional. Pelo contrário, muito longe disso. Ô Brito, assim como tudo que acontece, como toda manifestação artística, a gente sabe que historicamente também se fez um mau uso da caricatura, né? Por exemplo, lá no, na, na época do nazismo, você deve se lembrar, e eles faziam imagens horríveis dos judeus, né? E associavam com piadas, era uma maneira de tornar. E eu fico assim imaginando que atualmente deve ter também, a gente teve de ver alguns trabalhos nesse período eleitoral, né, de 2016 para cá, de artistas assim, mais com uma vertente para a direita, né? Tem muitos. Inclusive, a gente tem vários grupos na internet, eu participo de alguns deles, e vez por outra vem um deles e publica alguma coisa lá, mas os caras tiram logo. Sabe? Não, aqui não, vai publicar não sei, onde você quiser aqui, não, tira logo. Mas a coisa,
Porque eu acho, sabe, questão da arte, eu acho que a arte ela tem que ser sempre transgressora. Sabe? Eu acho que ela tem sempre, porque eu acho que a gente avança de um ponto de vista, a gente consegue avançar até humanamente pelas artes. Sabe? Eu acho que a arte é motora disso, né? Vetora disso. Então, eu acho que, vou dizer, estou dizendo isso para justificar o que eu vou dizer depois. Eu sempre eu fui uma das pessoas que fiz fileira para fundar o MDB em Mossoró, o PMDB. Nós fizemos uma reunião lá na capela do Hospital Duarte Filho, a primeira reunião de fundação do PMDB. Nunca me filiei. Eu Interessante. depois fiz fileiras para fundar o PT em Mossoró. Nunca me filiei. Nunca me filiei, não porque eu não, eu voto, sempre votei no PT, sempre votei e continuo votando no PT, mas para não ficar preso às normas. Eu Entendi. gosto de ter a liberdade de pensamento. Não que eu tenha a minha verdade, não é a minha verdade, é a liberdade de dizer o que eu penso. Enfim. E eu acho que a arte ela tem que ser transgressora, ela tem que ser sempre oposição. Sempre oposição. Sabe? Porque dizer que está bom é fácil. Isso. É dizer, Gilberto, é o seguinte, amigo, seu programa não está bom, não, porque você devia fazer seu programa mais assim. Porque tem milhares de pessoas dizendo a você que está bom demais. Então, Isso. a arte tem que ser essa, a arte tem que ter esse papel. Né? Então, é tão interessante isso que eu penso assim, se Deus quiser, vai continuar assim, eu já estou com 62 anos, então não tenho mais como mudar isso. Quando Fátima foi candidata a prefeita, eu escrevia no meu blog, fazia uns caricaturas dela, e eu comecei a chamar Fátima de chumbo, porque ela não conseguia decolar. Consegui decolar por vários problemas políticos, várias questões que eu não sei, mas eu via de alguns de bastidores alguns problemas na campanha. E alguns petistas tiravam meu couro. Mas eu não ligava, eu achava que eu estava no meu papel de dizer, sabe, achar que estava errado, e se eu achava que estava errado, é um direito meu dizer que estava errado. Então, quer dizer, eu acho que toda a arte, todo cartunista, principalmente cartunista, que tem esse espaço excepcional que tinha nos jornais, ou tem hoje ainda, porque consegue dizer coisas num desenho que você precisa escrever uma lauda de jornal para dizer, de ser oposição, porque ele vai ser visto, vai ser prestado atenção. E principalmente se ele tiver um cunho político, tiver conhecimentos políticos. Aí eu acho que a responsabilidade é maior ainda. Muito interessante isso que você acabou de falar, viu? Extremamente importante. Bom, Brito, então, se a pessoa quiser contratar os seus serviços, né, para fazer uma caricatura, aí como é que faz, assim, para entrar em contato com você? Eu tenho um WhatsApp, que eu me lembro agora, não sei o número do telefone, mas e pelas redes sociais, eu estou sempre nas redes sociais, as pessoas me encontram nas redes sociais. Você entrar lá e conversar comigo. Você tem Instagram, né? Tudo, tal. Tem o Instagram, tem um blog chamado blogdobrito.com.br, que é onde eu publico todo o nosso material, charges, caricaturas, animações, que tem a charge animada. Tirinhas E também você faz? tirinhas, muitas tirinhas. Eu fui o primeiro cartunista do Rio Grande do Norte a fazer charge animada em TV. Em 2000 e, 2000, deixa eu ver, 2004, nós começamos a fazer charge animada na TV Tropical. Eu me lembro que a gente fez uma charge de uma repercussão muito interessante,
E chateou até, inclusive, o secretário de segurança, que era Cláudio Santos, né? Que ele foi secretário de segurança, né? Ele mandou várias viaturas para prender uns bandidos lá por banda do Iapodi, lá. E quando chegou no meio do caminho, tinha um comboio lá de bandidos que começaram a atirar, e as viaturas correram tudo para trás, vieram embora. E eu fiz achar que as viaturas correndo para lá e para cá, e ele ficou chateado. Enfim, isso em 2006, 2004, por aí. E depois teve Cabugi. E ultimamente a gente tinha fazendo um programa lá na TV União, a gente fazia um programa político lá, e eu botava uma charge também, uma eletrônica animada, que inclusive tem tá no meu no site da gente. E o interessante, Brito, é que você, além de você ter habilidade com desenho, você também tem que ter uma veve criativa e um senso de humor, né? Bem interessante que você vai fazer. Eu estava querendo saber o seguinte, quando você faz. Eu estava observando a caricatura que você fez de Sérgio Reis, né? E de outros aí. Eu estava tentando assim, observar, porque parece que há uma diferença também no modo como você faz uma caricatura de alguém a quem você admira, tal. E quando você, por exemplo, está fazendo uma caricatura com o objetivo de fazer uma crítica, tem uma diferenciação também, né? Estava observando que você fez os cantores aí e tal, com um objetivo. Outra coisa seria se você fosse fazer uma, assim, fazendo uma crítica a determinado cantor, caricatura dele. Eu achei interessante também o do Berrante, no Na mão do Sérgio Reis. Porque ali é interessante. Ali é o exemplo que eu dei de charge. É uma caricatura com charge, Isso. uma charge com caricatura, que é os dois, o conjunto, né? Quando é a sua caricatura, você tem só o rosto, só o desenho, o corpo inteiro, mas o pouco, não importa muito a expressão, o conjunto que ela está dizendo. Mas quando vem a charge, mesmo que ela tenha uma caricatura, ela está dizendo alguma coisa, né? E a de Sérgio Reis estava dizendo exatamente aquela questão dele de convocar todo mundo e tal, não sei o quê, e depois diz: "Ah, eu estou aqui, pelo amor de Deus, não foi isso e tal, É, não sei o quê." foi essa percepção que eu tive também. Achei muito interessante, sabe? É, você poderia também mostrar aí pra gente, você tem seu livro aí, Brito? O livro que você publicou com 200 Na verdade, caricaturas. a gente ia fazer um livro com 100 caricaturas de artistas nacionais e internacionais, da música nacional e internacional, mas com a pandemia, a gente ia lançar o livro e fazer uma exposição lá no Sebo Balalaika. Já estava todo o material, tudo pronto, impresso e tal, faltava imprimir só o livro, que já estava encaminhado, mas veio a pandemia, suspendeu. Mas eu como eu estava empolgado, eu digo: "Eu vou fazer um e-book." Aí fiz um e-book, postei no meu site, e vende, tá bem posicionado, graças a Deus. Mas aí, a partir daí, também nasceu outra ideia de fazer um livro com artistas da música do Rio Grande do Norte. Sabe? Eu vou fazer caricatura e um perfil de cada um. Não uma coisa longa, mas dizendo mais ou menos quem é, onde nasceu, o que faz e tal. Que eu pretendo lançar lá em meados do próximo ano, se Deus se der certo. E, na verdade, a gente está pretendendo fazer uma trilogia. Quero fazer 100 caricaturas desse livro, 100 caricaturas de artistas da música do Rio Grande do Norte, 100 caricaturas de artistas plásticos. Mas tem muita gente boa aí, que desconhecida, sabe? Que mesmo que precisa ser registrado, precisa estar ali documentado, sabe? Escritores.
escritor, a gente tem muita gente que publica, mas e não tem, e foi esquecido, gente que ficou lá atrás, não conseguiu, sabe? Porque hoje em dia você tem a internet, você publica, as pessoas têm, lhe visualizam, você tem, pode ampliar seus leitores, mas tem pessoas que se perderam aí, não conseguiram. E a gente pretende fazer, resgatar algumas dessas pessoas e publicar, e evidentemente vender o livro, né? Outro dia eu estava conversando com o Crispiniano Neto, que é o presidente da Fundação José Augusto, e dizendo, rapaz, a gente tem que acabar, artista tem que acabar com esse negócio de não querer ser pobre, não querer ganhar dinheiro. Não, eu faço minha arte. Não, rapaz, a gente tem que fazer arte para ganhar dinheiro, a gente precisa ganhar dinheiro, a gente precisa comer também. Eu digo, ah, tá certo, Sim. é verdade. Então a gente faz no livro, teoricamente, tudo para vender também. E aqueles, eu vi uma postagem sua, acredito que foi ontem ou hoje, você estava compartilhando, né, de um artista que falava, né, sobre pessoas que não tem assim noção, né, do trabalho que você tem, do tempo que você gasta, e que querem a arte de graça, né? É, foi isso, na verdade, Se aproveitam da sua nobreza. foi uma publicação de Guimarães, um padre lá de Mossoró, um amigo nosso, bastante conhecido, gente finíssima, que eu tenho, a gente conhece mais de 30 anos. E é um desenho em cima de uma frase de Cacilda Becker. Né, que ela diz assim, não me peça de graça a única coisa que eu tenho para vender, que é meu trabalho. Né? Não me peça de graça a única coisa que eu tenho para vender, que é meu trabalho. Né? Aí ele publicou isso e eu republiquei. Porque as pessoas dizem assim, vem, faça minha caricatura. Quanto é? Eu digo, é tanto. Mas é um estudando. Rapaz, é só um desenho. Nem desenho. Não é trabalho, não. É só um desenho. É engraçado as pessoas, né? Exatamente. E tem aqueles que na maior cara de pau querem de graça, né? Não faz nem não, nem tenta negociar o preço. Ah, tem? Ah, esse é que tem. Eu dizia assim, Dica. são desenhos, no tanto você faz. Se fosse assim, leite, né, café que você põe assim, a água e sai pronto. Sim. É. Como se Olha aqui, envolvendo. Delmi te dando uma dica aí. Dica de livro, Dicionário da Música do Rio Grande do Norte. Lei Opa! de Câmara. Acervo da Música Potiguar, 2001. Tem muita coisa aí que você pode, né? Aí coloca a caricatura e coloca uma pequena, assim, um pequeno texto, né? Uma folha do livro é a caricatura, do outro um pequeno perfil. Onde nasceu, contando um pouco da história, não é uma reportagem, é um pequeno perfil mesmo, só para registrar, né? Para dar o registro ali, para as pessoas terem mais conhecimento. Porque a gente, como eu falei, se eu não me engano, foi numa live aí que você fez. Falando como é Totonho, como é, não esqueci o nome, eu sou. Que ele era um músico que fez 100 anos agora. Sim. É Antônio Francisco? Não, ele está falando outra coisa. Tem Antônio Francisco, completou os 72 anos, mas ele, Não, apesar de mano. fazer música também. Deixa eu ver aqui. Eu tenho aqui. Eu sou ruim. Eu sou péssimo de nome, viu, meu amigo? Eu esqueço o nome dos filhos, neto, misturo tudo. É, eu tenho. Você teve um problema de saúde, foi? Eu tive um AVC agora em 2019. Não foi uma coisa muito grave, mas perdi os movimentos do lado esquerdo e fiquei com uma sequelazinha assim de memória. Às vezes me dá um. Foi antes da pandemia?
Foi primeiro de maio. Primeiro de maio, estava assim. E foi interessante, foi um dia, no dia primeiro, um dia anterior, eu tive com o Cristiano Neto, o presidente da Fundação de Augusto, falando exatamente do livro e tal, e de um jornal que eu queria lançar, um jornal só de chás, de cartoons, aqui no Rio Grande do Norte. E o Cristiano ficou muito empolgado, saiu lá empolgado disso. E no outro dia, tive esse AVC, e foi durante logo quando começou a pandemia, né? Você estava falando sobre Antônio Maria? Não, eu vou pegar aqui. Eu vou certo. Só. Ah, olha aqui, rapaz. É mesmo, olha aqui o nome. Pelo amor de Deus. É até vergonhoso para mim também. É porque eu sou ruim de nome. Eu sou ruim de nome mesmo. É Tonheca, porque completou 100 anos agora e tem uma música, né? Aquela música que estava em todos os cinemas do Rio Grande do Norte, no Brasil inteiro, e as pessoas achavam que aquela música era dos americanos, porque tem aquelas big band, né? Aquelas orquestras enormes, né? Aí todos achavam recentemente, recentemente eu vi um ótimo documentário dele, né? Muito, muito agradável, por sinal, né? Para conhecer melhor a figura. Um autodidata, não é isso? Um autodidata. Parece que não tem oportunidade de estudar música, mas de uma genialidade indiscutível, né? Extremamente inteligente. E realmente foi uma falha grande de nossa parte não ter lembrado. E você ainda deu umas dicas aí, Tonho, não foi? Tonho. Tava chegando, tava perto. Eu vou por aí. Sabe? É. Eu ainda tenho uma desculpa, sabe? Eu uso o AVC que eu tive como muleta. Amuleto. Não, foi por causa do AVC. Mas realmente eu sou ruim de nome. É tanto que eu costumo chamar as pessoas de amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. Que é para, sabe, não incorrer no risco de dizer, chamar o nome da pessoa ou outro. Porque aqui eu já faço isso costumeiramente dentro de casa. Então, vou chamar um filho, aí chamo outro. Vou chamar a neta, falo outro. Foi resultado desse AVC, né? Desse problema aí. Mas você já voltou ao normal? Já utiliza o seu corpo já, voltou ao normal? Já, graças a Deus. Eu voltei todo. Fez fisioterapia, não? Fez fisioterapia? Sim, eu tenho um genro que é fisioterapeuta e no dia, imediatamente no dia logo, ele já foi, me deu assistente, já comecei a fazer fisioterapia. E graças a Deus eu recuperei um pouquinho. Aos pouquinhos fui recuperando, mas hoje eu estou com os movimentos todos em dia, graças a Deus. A memória que eu às vezes sinto que foge um pouco, a voz também ficou um pouco tropa, como se diz, né? Isso, é verdade. Mas a gente não percebe não isso aí, viu? A gente não percebe não. A voz tropa que você está falando, ninguém percebe não. Royal Cinema, Tonheca Dantas, uma das músicas Royal mais ouvidas. Exatamente, estou aqui com ela mesmo. Os anos 42 a 45, transmitidas pela BBC de Londres, pois tinha um programa para o público latino-americano na Segunda Guerra Mundial. Era prefeito. Assim me disseram. Muito bem. Amigão, é o seguinte, eu queria que você se sentisse à vontade, primeiramente, antes de encerrar nossa live. Já estamos em mais de 2 horas, viu? A conversa passou rápido, né? Muito boa, muito agradável. Eu quero lhe agradecer, né? Eu agradeço a você por você ter me conduzido esse tempo todo, porque eu acho que eu não ia conseguir falar 10 minutos. Eu me lembro bem, Brito, que quando falei com você, eu abordei, você disse, mande as ordens, né? Aí eu disse, posso mandar as ordens mesmo? Você disse, pode, foi? Então vamos para uma live. E você aceitou na hora.
E eu me senti muito feliz, muito honrado por isso daí, porque vai ficar esse registro, né? E eu digo a você, eu aconselho a todas as pessoas que nos assistem que visitem a página do Brito aí no Facebook, o blog, né? Ele falou aqui. Procurem ver o trabalho que ele tem feito, porque o seu trabalho, Brito, é muito importante, porque ele tem uma dimensão artística, né, inegável. Há muita gente que tenta fazer as coisas, mas lhe falta. Por exemplo, é tipo poeta que faz poema, que tem rima, que tem métrica, mas lhe falta inspiração, né? Aquilo, alguma coisa para dizer. E você não, você é um cara criativo, rapaz. Eu percebo que você tem, assim, a impressão que eu tenho, que você tem uma facilidade e costuma acertar nos seus bordões, sabe? Esse bordão, por exemplo, do Oitão, eu achei fantástico, né? É, a figura do Capitão Bufão, a milícia no divã, sabe? Muito. E eu dizia para você em particular, continue produzindo as suas pequenas crônicas. Eu fiz questão de colocar você como cronista, né? Considere seus textos de boa qualidade, crônicas de humor, importantes, né? Então você, não tenha dúvida que você tem feito também um importante papel durante essa pandemia. E com certeza isso exigiu coragem de sua parte, né? A gente vê o que aconteceu com a Arueira, aquilo não deixa de afetar a pessoa, não é isso? Sim, E. é, você tem que você e eu sou uma pessoa pública porque trabalho em comunicação e tenho vários clientes. A gente tem uma agência de publicidade e tenho clientes de todas as áreas, né? Isso. E perdemos alguns clientes. Ou posições, até por nossas posições políticas, que eu não levo para o lado profissional, que uma coisa não tem nada a ver com outra, mas alguns clientes levaram e deixaram de ser meu cliente. Mas eu nunca abri mão disso, sabe, deixar fazer meu trabalho para ter cliente. Não abro mão. Tenho mais idade para isso. Quer dizer, você pagou um preço, né? Todo mundo que teve essa coragem de fazer isso, a gente sabe que foi um problema em muitas famílias, não é isso? Quer dizer, manter a coerência, né? Manter a coerência. Interessante, o tempo, a vida, validando determinadas posições, que você não abre mão delas, né? Isso. Eu fiz um, assim, um, o ano passado eu fiz um trabalho para. Um dia desse houve uma discussão no site aí, que um cartunista perguntou se uma pessoa estava querendo comprar o trabalho dele, mas queria que eu fizesse assinatura atrás, não colocasse na frente do desenho, botasse nas costas. Aí muita gente, não, coloca, outra gente, não, não venda, não sei o quê. Aí eu disse, olha, eu acho que você tem que fazer o que você acha que deve fazer. Eu, por exemplo, o ano passado eu fui contratado por um cara do Exército, que mora na Austrália, para fazer 18 caricaturas de jogadores. E eu desconto era, ele pagou, estava adiantado, pá, fez o depósito, a transferência bancária. E a gente conversou e tal, ele disse, olha, agora tem um problema. Não sei se é problema para você, mas tem uma condição. Eu disse, o que era? Ele disse, eu queria que você não assinasse o trabalho. Eu disse, não. Como assim? Não, eu queria que você não botasse seu nome no abrigo. Eu disse, não, então eu vou fazer, devolver seu depósito, porque o trabalho é meu. Como é que eu não vou fazer? Como é que eu não vou assinar meu trabalho? Não, mas todo mundo vai saber quem é seu trabalho. Não, não é questão de todo mundo saber quem é meu trabalho. A questão aqui foi eu que fiz. A questão é que isso não é só um desenho. Isso aí não é só um desenho. Isso aí é meu trabalho, minha identidade, saindo daqui para ir para aí. Não posso fazer isso. Mas para que você quer ser minha assinatura? Qual o objetivo? Não, não sei o quê. Bom, enfim, eu devolvi o dinheiro para ele, não fizer um negócio. Depois eu pesquisei, fui lá na rede social do cara, no Facebook. O
cara é bolsonarista, é da aeronáutica, aliás, e estava querendo, sabe, fazer, sabe o quê? Usar meus desenhos para fazer a primeira página dos wiper dos celulares para vender. Não. Que chama de wallpaper, né? Eu É sei como é o o. wallpaper. Pronto, é isso aí mesmo. Para celular e vender lá meu trabalho. Queria que eu mandasse, por isso que queria que eu mandasse a assinatura. Não vender e devolver. Então, quer dizer, você vai pagando algum preço. E eu não sei se eu fazia isso, faria isso há 10 anos atrás, há 15 anos, 20 anos. Eu acredito que não faria. Porque eu acho que o mais importante é o seu trabalho. Não é nenhum dinheiro. Dinheiro é consequência. Sabe? Se você não Isso. fizer seu trabalho, você não tem dinheiro. Não recebe dinheiro. Então, o seu trabalho é muito mais importante que o dinheiro. O dinheiro é só o resultado final disso. Exatamente. É verdade. Há certas coisas que não têm preço, né, Brito? Exatamente. Que não tem preço. Você fazer um trabalho, quer dizer, naturalmente, você foi logo desconfiando. Aí tem ciência, né, como diz o Matheus. Aí tem ciência. Foi lá e descobriu que a coisa não era Não era boa, só não. isso. Meu amigo, olha o que é que o. Já recebeu um elogio aqui, pronto. Já começou a lucrar com sua atitude. Se já o admirava pela pessoa que é, aumentou mais ainda por essas posições coerentes. Salve Brito Silva. É verdade. Você é admirável, viu? Você é admirável, porque nessas ocasiões de fascismo, há um grupo de artistas que sempre. Ou procura manter-se numa falsa neutralidade, ou debanda para o lado de lá, né? Sempre foi assim. É, porque a neutralidade, na verdade, é só o manto da covardia, né? Isso. É, porque ninguém, não existe ninguém neutro. O neutro é ou ele vai para o lado que ganha. Então, Isso. Verdade. você tem que. Então, Brito, fica aí à vontade agora para dizer. O que você gostaria de nos dizer no final dessa live, para a gente dar encerramento? Eu já lhe agradeci, né? Fiquei muito feliz com sua vinda aqui. E gostaria que você dissesse alguma coisa aí. O que você gostaria de dizer para as pessoas que viram e que verão essa live? Na verdade, eu queria lhe parabenizar pelo texto que você fez de chamada no para nossa live, porque você botou tanta coisa ali que se eu fosse aquilo tudo, meu amigo. Nada, você é mais do que o que tem ali, com certeza. E de fato agradecer, eu fiquei muito honrado de participar aqui, porque eu assisto sempre que posso. E quase sempre eu posso e vejo o nível dos seus convidados e não, sinceramente eu fiquei honrado porque talvez eu não cheguei próximo do nível Chegou em termos demais, de foi bom convidados, demais. mas eu me senti bastante honrado e dizer que estou à disposição de você para qualquer outra conversa que você quiser. Estamos Tranquilo. dispostos a conversar, se eu tiver mais alguma coisa para dizer, que eu não sei, que eu não me Excelente. lembrei. É como que Delmir, que está nos acompanhando, que já esteve conosco umas 3 vezes, né? Ou mais. Então, nada impede da gente voltar futuramente a conversar novamente. Meu amigo Brito, muito obrigado. Obrigado a todos que assistiram e aos que assistirão, né? Pedimos desculpa pela falha involuntária que foi a queda do Facebook, né? Teve um momento que caiu, que ele me avisou aqui em particular. Aliás, um detalhe, ele já me mandou a capa lá que você fez, né? A capa que você Foi. mencionou, do cordel. Foi. Já me mandou. Aí eu Então. depois me passa essa capa. Ótimo. Então, uma boa noite para Então, todos dezembro, vocês, não tem né? a capa em si. Isso. Uma boa noite para todos vocês, né? Um bom descanso para todos vocês, como o Fidelmi está dizendo, e vamos continuar na luta, né?
E Dani é Valeu, um um amigo abraço. generoso, né? Muita generosidade, mano. É, Delmi acaba bom. Valeu, boa noite.